Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Um grande abraço para você ligado no YouTube, canal Futebol Paulista. Muito boa tarde. Imagens do Estádio Municipal Paulo Constantino Prudentão, cidade de Presidente Prudente. A bola vai rolar daqui a pouquinho, 5 horas da tarde, para o duelo valendo o acesso. Hoje a gente começa a conhecer quem vai acender a Série A2 do Campeonato Paulista. Grêmio Prudente, Esporte Clube São Bernardo. É o jogo que a gente acompanha a partir de agora aqui no canal Futebol Paulista. Sou Wellington Teles, uma ótima tarde para vocês. Em instantes voltamos em definitivo para Grêmio Prudente, Esporte Clube São Bernardo. É o Paulistão A3 Sicredi 2024. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Bom, voltamos direto do Prudentão nesta tarde chuvosa de sabadão aqui em Presidente Prudente. Você vai vendo aí a torcida que ainda está chegando em grande número, né? Choveu muito agora há pouco, torcida ainda chegando ao Prudentão. Bom, deixa eu apresentar nossa equipe, começando com o nosso repórter Pedro Reis. Deixa eu pegar o boa tarde, os primeiros destaques. E aí, Pedro Reis, tudo bem? Como é que tá aí, Presidente Prudente, direto do gramado do Prudentão? Boa tarde, Pedro! Mundo ligado. Daqui a pouco foi o Pedro reativado em 2020. Chega na sua sexta semifinal em 6 competições disputadas. E olha, desde que Luiz Carlos Martins assumiu, foram 13 jogos, 8 vitórias e nenhum empate. Já o São Bernardo, a última vez que chegou na Série A2 do Campeonato Paulista foi em 2021. O time chegou à região de Presidente Prudente na última quinta-feira, treinou em Martinópolis, cidade cerca a 30 quilômetros de Presidente Prudente. O time tem 3 desfalques importantes. Alan Uchoa tem um entorse no tornozelo, o lateral esquerdo Dudu com estiramento na posterior e o meia Vitor Hugo com uma lesão no ligamento cruzado do joelho. Perfeito, tá aí as informações do Pedro Reis. Nosso repórter aqui em Presidente Prudente. São jogos que valem o acesso. Jogo de ida, primeiro aqui em Presidente Prudente. É o sonho do acesso que começa a ser jogado nessa tarde de sábado aqui no Prudentão. Deixa eu pegar um boa tarde do meu comentarista Jean Caetano. E aí, Jean, tudo bem? Duas das melhores equipes da competição. O que podemos esperar desse duelo de ida semifinal? Grêmio Prudente e Esporte Clube São Bernardo. Tudo bem? Fala aí, Teles. Boa tarde pra você. Boa tarde pra toda a galera ligada no canal Futebol Paulista. Você é torcedor do Carcará. Você é torcedor do Cachorrão, né? Pois é, jogo importante. Jogo de duas equipes que vem há um tempo já batendo na trave, né? Equipes que sempre chegam pra brigar por acesso, né? Tanto o Carcará quanto a equipe do Cachorrão, né? Jogo que traz características muito legais, muito positivas, né? 3 dos 4 principais artilheiros da competição estão presentes nesse jogo de hoje, né? Duas equipes que realmente fazem uma campanha muito boa. Choveu bastante antes do jogo aqui em Presidente Prudente, então o gramado tá molhado. A gente vai ter uma bola que vai correr bastante e tem tudo aí para ser um grande jogo, para ser um grande espetáculo. Olha só, tô de olho para ver se as equipes vão chegando, ainda sem sinal de equipes ali na boca do túnel.
na entrada ali no gramado do Prudentão. Deixa eu voltar lá embaixo no gramado com o repórter Pedro Reis. Ô Pedro, o público tá chegando ainda, até 15, 20 minutos atrás, como o Jean bem ponderou. Chuva muito forte aqui em Presidente Prudente. Você que conhece melhor o hábito dos torcedores aqui em Prudente, qual que é a expectativa? A diretoria falou em expectativa de público para esse jogo? Olha, Wellington, apurei durante a semana, cerca de 7 mil ingressos era a expectativa. Até amanhã de hoje, 4.500, 5 mil ingressos já haviam sido vendidos. A chuva castigou, mas acho que... espero, 7 mil pessoas aqui no Prudentão. 7 mil pessoas, portanto, é o esperado nessa tarde aqui em Presidente Prudente. Deixa eu mandar um abraço para os nossos amigos que estão chegando aqui no nosso chat. Luciano Souza, Gabriel Schid, o Clube dos Fusquinhas estão aqui também, os nossos amigos. A Márcia Canjo, o José Carlos Celos Júnior, Lucimar Moraes, aquele abraço todo especial para você. Pessoal participando aqui no nosso chat, o Valdir Melo, o Manarese, Francisco Franders, o Fernando Henrique, o Kifo, Jerônimo, tá aqui também na nossa live, o Evandro Carlos, desejando uma boa transmissão, muito obrigado a todos, Guilherme Noma, abraços à equipe, os amigos dos Cornetas de Álvares Machado, muito obrigado a todos vocês, Martinho Sérgio, valeu demais, grande abraço a todos, enfim. Ô Jean, você citou aí no seu destaque um dado interessante, né? 3 dos 4 principais artilheiros estarão em campo, né? Perfeito, né? Em campo teremos hoje pelo lado do Grêmio Prudente o Maranhão, né? Artilheiro isolado do paulista Sicredi A3 com 9 gols, né? Ele que é seguido pelo Taylor, do já eliminado Sertãozinho, eliminado pelo próprio Esporte Clube São Bernardo, né? E embaixo temos em terceiro e quarto ali o Luquinha e o DG. Ambos aí com 7 gols, então 3, né, perdão, dos principais artilheiros do campeonato presentes hoje no jogo aqui em Presidente Prudente. Então, Teles, sintoma de gol, promete muito. Será, torcedor? Será que teremos muitos gols? Daqui a pouquinho a bola rola e a gente começa a contar essa história. Os times já estão chegando no gramado do Prudentão, se ajeitando. Daqui a pouquinho a cerimônia, o protocolo de abertura da partida para Grêmio Prudente e Esporte Clube São Bernardo. Você já vai vendo aí na sua imagem. Também hoje um quinteto de arbitragem, né? Uma das novidades para essa partida da Federação Paulista de Futebol, colocando dois árbitros à beira do campo, né? Enfim, jogo de ida. Nesse momento temos em Porto Feliz, Desportivo Brasil e Votuporanguense, a outra semifinal. A última vez que eu vi estava 0-0, daqui a pouco o Jean vai confirmar para nós. Primeiro jogo também lá em Porto Feliz. E você vai vendo aí, passeando pelo Prudentão, a torcida Fúria Prudentina fazendo a sua festa. Hoje é a vez da torcida de Presidente Prudente, semana que vem será a vez dos torcedores do Cachorrão, os torcedores do Esporte Clube São Bernardo. Já convido você a deixar o seu like, participar da nossa transmissão, deixar o seu recado, mandar para nós de onde você está nos assistindo, para quem você está torcendo. Participem, interajam conosco. Como eu sou Wellington Teles, estaremos acompanhando esse duelo, esse jogaço. É o começo da disputa pela vaga. Tá aí os jogadores caminhando ali rumo ao banco de reservas. Você já vai vendo aí os times se posicionando ali na beira do gramado. E a torcida aumenta o volume, sobe o som aqui em Presidente Prudente. Nesse momento, a gente vai acompanhar o protocolo de abertura da partida Grêmio Prudente Esporte Clube São Bernardo. Times vão caminhando ao centro do gramado, com muita festa por parte dos torcedores aqui em Prudente. Grêmio Prudente que hoje vem com seu uniforme número 1, né? A cor mais escura, um azul. E a equipe do Esporte Clube São Bernardo hoje toda de branco. Como de costume, né? O Grêmio Prudente sempre acompanhado de muitas crianças,
É uma tradição aqui em Prudente, né? Criançada marcando presença nesse momento bastante especial. Tá aí a festa! A recepção aos jogadores, o time da casa sendo acolhido pelos seus torcedores. Nesse momento, times perfilados, vamos para a execução do hino nacional brasileiro. Hino Nacional Brasileiro executado. Vamos começar a confirmar os trabalhadores dessa tarde, começando pela equipe de arbitragem. Quem apita nessa tarde aqui em Presidente Prudente é o jovem Fabiano Monteiro dos Santos, árbitro de 26 anos. Seus assistentes serão Miguel Catânio Ribeiro da Costa, Diego Morelli de Oliveira. E hoje teremos o quarto e o quinto árbitro. O quarto árbitro é o Cleiton de Oliveira Dutra e o quinto árbitro é o Diogo Cruz Freire. O analista hoje é o Kleber José Melo. Tá aí os jogadores cumprimentando o quinteto de arbitragem. E vamos conferir os times. Começando com o Grêmio Prudente. Definido e escalado com o goleiro Luiz, 1, 26, Jean Pablo, 14, Félix, 2, Helder, 5, Potiguar, 21, Wallace, 30, Léo Kovic, 20, Murilo, 10, Rodrigo Andrade, 67, De Paula, 99, Maranhão. São os 11 iniciais do técnico Luiz Carlos Martins. O Esporte Clube São Bernardo, Cachorrão, goleiro gigante, 1, Henrique Lima, 2, João Vitor, 3, Luiz Felipe, 4, Wesley Brito, meia dúzia, Pedro Mota. No meio campo, 5, Derek, 8, Giovani, 7, Guilherme Pires, 10 para Murilo, 11, Douglas e 9, Gustavo Santana. São os 11 iniciais do técnico Renato Peixe. Times escalados, arbitragem confirmada. Pedro Reis está lá no gramado. A gente consegue falar aí com os treinadores, Pedro? Estou com o Luiz Carlos Martins. Professor, tantos acessos, tantos anos de carreira. Ainda tem um friozinho na barriga? Faz parte, né? Faz parte da competição. Graças a Deus, as coisas têm acontecido bem. Do nosso lado, conseguimos acesso já, mas vamos tentar. Jogo duro, jogo difícil. O time adversário deu um adversário bastante perigoso, fez uma ótima campanha. Nós conseguimos a nossa classificação. É difícil de prever o resultado numérico, mas acredito que vai ser um grande jogo. Esse Luiz Carlos Martins. Perfeito, tá aí a palavra do técnico Luiz Carlos Martins. Pedro vai lá ver se consegue falar com o técnico Renato Peixe. Luiz Carlos Martins, já rapidinho falando da dificuldade de um adversário que perdeu apenas uma vez no campeonato. Com certeza, é um adversário e tanto, né? Esporte Clube São Bernardo é uma equipe muito consistente, eu diria até mais consistente que o próprio Grêmio Prudente, né? Uma equipe de 9 vitórias, 7 empates, apenas uma derrota, né? Então é uma equipe bastante estável, né? Ao contrário da equipe do Grêmio Prudente, que oscila bastante, a equipe do São Bernardo realmente é um adversário e tanto. Pedro, com o técnico Renato Peixe.
Renato, hoje 128 jogos à frente do São Bernardo. Ainda tem aquele friozinho, aquela tensão antes de um jogo tão importante? Cara, não tenha dúvida disso. Até falei agora na pré-eleição, cara. Cada jogo é um friozinho na barriga diferente. Ainda mais agora numa decisão, né? Mais uma vez numa decisão. Espero que a gente consiga o nosso sonhado objetivo, que é o acesso à Série A2, né? Beleza, obrigado. Ansiedade pra todo lado aqui embaixo. É, eu imagino, viu? Os treinadores citando, né? Apesar de toda a experiência, muitos e muitos jogos, cada jogo ainda proporciona aquele friozinho na barriga, né? Bom, tudo pronto em Presidente Prudente. Daqui a pouquinho a bola vai rolar. Já, inclusive, passamos do horário da partida previsto, né? Bola prevista para rolar a partir das 17 horas, agora são 17 horas e um minutinho. Muita festa da torcida, né? Galera ainda chegando aqui em Presidente Prudente. Como a gente disse no começo da transmissão, um verdadeiro pé d'água, como a gente fala aqui no interior de São Paulo, né? Muita chuva, ali por volta das 4h10 até umas 4h30, 4h40. Isso deu uma atrasada, né? Uma inibida na saída do torcedor. Bom, a equipe do Grêmio Prudente jogará à esquerda na sua tela. São Bernardo à direita nesse primeiro tempo. Ô, Jean, deixa eu te falar, cara. Últimos 4 jogos do São Bernardo. Fez 2 gols e sofreu 2 gols. Foram jogos com poucos gols. O que será que vai valer, hein? Esse lance dos artilheiros estarem aqui ou esse retrospecto recente do São Bernardo? Pois é, cara. E vale ressaltar que o Grêmio Prudente não tem só o artilheiro do campeonato, como é o melhor ataque do campeonato com 34 gols, né? Então, a gente falou da estabilidade da equipe do Sport Clube São Bernardo, mas há de ressaltar também o poderio ofensivo da equipe do Grêmio Prudente, né? Com o Maranhão, artilheiro do campeonato, também com o Luquinhas, que é a opção hoje do banco de reservas do professor Carlos Martins. Então, é uma preocupação que o São Bernardo tem que ter. Como a gente já destacou, a gente tem um gramado molhado, né? O time do Grêmio Prudente é uma equipe de bastante movimentação, né? Gosta muito de ter a bola, gosta muito de criar. Vamos ver como é que se adapta aí a equipe do São Bernardo, que é uma equipe que toma poucos gols, né? Uma equipe organizada defensivamente contra um ataque muito potente. É o que a gente vai acompanhar nessa tarde de hoje. Perfeito, olha só, na primeira fase, Grêmio Prudente e São Bernardo jogaram lá no ABC. O São Bernardo levou a melhor, 3-1 na ocasião, né? Foi o jogo da quarta rodada. Gols de Natanael, Douglas e o Alan Shoa. Para o Grêmio Prudente, quem anotou o gol foi o Yuri. Vai começar o jogo, vai rolar a bola aqui no Prudentão. Primeiro toque será da equipe do Sport Clube São Bernardo. Começa o jogo, rola a bola, é o Paulistão A3 Sicredi 2024 para você ligado no canal do YouTube Futebol Paulista. Bora juntos. Primeira posse de bola no ataque da equipe do São Bernardo. Tentativa de passe, né? Buscava ali a participação do Douglas. Corte feito pela defesa do Grêmio. Rodrigo Andrade põe na frente na velocidade do Maranhão, o artilheiro da competição. De calcanhar, trabalha com o Leokovic. Ele ergue a cabeça na canhota, vai buscar a linha de fundo, cortou para o meio na perna direita, que não é a boa. Tem que recomeçar, o passe foi na fogueira ali com o Rafinha Potiguar. Leokovic, a marcação, o juizão diz que foi normal. Segue o jogo. São Bernardo vai ter oportunidade de contra-atacar. Gustavo Santana, o jovem jogador da equipe do Sport Clube. Esse aí é o Douglas, domina, perna esquerda, o cruzamento, a bola bate ali no Helder. Aí o Wallace toma a frente. Quem tá ali com ele, com a camisa 6, é o Pedro Mota. São Bernardo tenta apertar essa saída, mas o Grêmio sai bem. Rodrigo Andrade pro Wallace, meio que se livra da bola. Aí o zagueirão Felipe Soares dá aquela espanada, o Maranhão vai avançando em progressão. Rodrigo Andrade tenta de primeira na perna canhota, chute ali do zagueirão Felipe Soares mais uma vez para fazer o corte. São os instantes iniciais de bola rolando, apenas o começo de jogo. E já deu para ver que o Fabiano não vai apitar qualquer falta, né, Teres? O Leokovic recebeu o tranco nas costas ali, se lançou ao chão. O árbitro olhou para ele, mandou levantar, deixou o jogo seguir. Então, já mostra o cartão de visitas à arbitragem para os jogadores ficarem cientes. Não vão marcar qualquer coisa. É, e o jogador, né? Os jogadores, no caso, eles têm que ir se adaptando ao estilo do árbitro. O Fabiano Monteiro dos Santos, que é um dos jovens árbitros da Federação Paulista de Futebol, apenas 26 anos de idade, apitou 9 jogos no Paulistão A1. Jogos de Palmeiras, Corinthians, São Paulo, Santos. Um árbitro que começa sua carreira já com grandes desafios. Aqui na direita, o Helder.
camisa número 2 de 35 anos, aniversariante hoje, né? Como foi um dos destaques do Pedro Reis no início da transmissão. Helder recomeça com Jean Pablo. Vem buscar a bola aqui o Rafinha Potiguar, devolvendo para o Jean Pablo. Capitão ali, o Murilo Rangel, experiente jogador, um dos reforços do São Bernardo para essa segunda fase do campeonato, que recupera a bola. Guilherme Pires, lá pela direita, tem velocidade, é marcado pelo Félix. Guilherme Pires busca a linha de fundo, cercado, marcado, último toque foi do jogador da equipe do Grêmio Prudente. O arremesso lateral favorecendo o Esporte Clube São Bernardo. Na tranquilidade ali o João Vitor. João Vitor que esteve presente em 16 jogos do São Bernardo nessa campanha. Joga lá pra frente, Gustavo tenta ali amaciar no peito. Murilo chega ali na recuperação. O Wallace, disputa do Maranhão com Wesley Brito, que tem, né, a façanha, a responsabilidade de substituir o bom Alan Shoa, que além de ser um zagueiro importante, é um dos artilheiros do Esporte Clube São Bernardo. O Alan, que está contundido, tem 5 gols neste Paulistão. Grêmio com a bola, vai avançando, tapa ali no meio para o Rodrigo Andrade, derrubado, falta para cima dele, acabou sendo derrubado ali pelo Derek. Na falta marcada a favor do time da casa ali na intermediária, campo de ataque. Você revê aí o lance, né? A arbitragem acabou pegando a falta nesse lance. Léo Kovic faz o levantamento, a bola vai tranquila nas mãos do goleiro Henrique Lima, que é um gigante na meta do Esporte Clube São Bernardo. Tentou sair jogando ali, Helder de cabeça, Rodrigo Andrade. Com ele a marcação firme ali do Giovani. Mais uma falta marcada a favor do Grêmio. Você, torcedor, vai deixando seu recado, participa aqui, o Jean vai interagir. Hoje o Jean quem interage com você, né? Tamo aqui, hein? Bora aproveitar e já deixar a curtida, né, na nossa transmissão. Se você não for inscrito no canal Futebol Paulista, se inscreva para ficar por dentro de tudo que acontece no nosso futebol, né? Ainda tem Copa Paulista, tem Bezinha começando, ainda tem muita coisa na temporada do nosso futebol. Então, clica aí no like, se inscreve no canal para ficar por dentro de tudo. Murilo, Maranhão protege, tapa de primeiro para o Wallace, se livra da marcação. Torcida queria que ele soltasse a bola aqui no Helder, né? Ele preferiu recomeçar com o Rafinha Potiguar. É uma característica do torcedor do Grêmio Prudente, né? Geralmente quando o jogador segura muita bola, a torcida já reclama. Não tem muita paciência o torcedor prudentino. Léo Kovic tentava ali o passe com o De Paula. Melhor para a marcação do Cachorrão. Tá aí o Murilo. Félix. Recomeça com Jean Pablo. Passamos dos 5 minutinhos, começo de jogo. Estamos ao vivo aqui em Presidente Prudente. Essa bola era para o De Paula. Melhor para a marcação do Derek. Deixa com o Gustavo Santana, devolve para o Derek. Aí ele buscava o Murilo Rangel. O passe do Derek não foi bom. Acabou errando ali o camisa número 5. Bom jogador, bom meio campista do Cachorrão. Um abraço muito especial para você que está nos acompanhando. Sempre muito bom ter a sua companhia. Falando, levando o melhor do nosso futebol paulista. O Grêmio vai trocando passes no seu campo defensivo. Aí a bola era longa, a tentativa era com o De Paula. Passou por ele, melhor ali para o zagueirão Wesley. Derek, Giovani. Do lado de lá o Guilherme. Giovani, daquela penteada bonita da bola, devolve ali para o camisa 4, Wesley Brito. Esse é o João Vitor. Cabeça erguida, vai olhando a movimentação, a enfiada de bola para o Derek. Olha onde o meio campista está, lá na ponta direita. João Vitor, cruzamento pelo chão. No primeiro pau, Félix para fazer o corte. É apenas o começo de jogo, jogo agradável, a chuva colaborou, né? Choveu. Vou te contar o volume d'água que caiu minutos antes da gente começar a nossa transmissão. Não foi brincadeira não, viu? Tá bem que a chuva parou, melhor pro espetáculo, melhor pro jogo. São Bernardo tenta com o Douglas. Helder vem na recuperação e acaba sendo derrubado. Falta marcada lado direito.
campo defensivo do time da casa. Ô Jean, nesses primeiros 7 minutos, jogo morno, né? Os times estão naquela fase que a gente fala do estudo, um esperando o outro para ver qual é a do adversário. Pois é, subiu um pouco agora a equipe do Sport Clube São Bernardo, mas eu vejo o Grêmio Prudente um pouquinho melhor, né? Tentando controlar mais a partida, tentando manter para si a posse de bola, né? Tentando aí honrar seus domínios, joga no Prudentão, é quem tem realmente que propor o jogo. E agora a equipe do São Bernardo começa aí a se assanhar um pouco mais, né? Tentando sair um pouco do seu campo de defesa. Mas os primeiros 5, 6 minutos, a equipe do Grêmio Prudente é quem rondou mais a área do Sport Clube São Bernardo. Você vai vendo aí o Murilo Rangel caído de pertinho, camisa 10, experiente. Tá aí se ajeitando. Teles. Ganhando aquele tempinho também, dando aquela respirada. Lembrando que nessa fase do Paulistão a 3 Sicredi 2024... dois empates, são dois resultados iguais, penalidades máximas. Bola alçada lá na frente, tentativa era com o lateral, né, o Pedro Mota. Essa bola aqui que ganha velocidade, sai pela linha de fundo, apenas o tiro de meta pro experiente Luiz. Pedro, fala aí, meu amigo. O Helder, que correu atrás dessa bola agora, completa 36 anos hoje. Então, é, parabéns. O Jean vai cantar parabéns pro Helder aí de cima. Eu vou poupar o nosso espectador disso. Mas o Helder completando 36 anos, jogador experiente, já duas temporadas aqui em Presidente Prudente. Olha o São Bernardo chegando. Essa bola vai saindo pela linha de fundo, tem escanteio, cachorrão. Primeiro escanteio é do time visitante, é do Sport Clube São Bernardo. É o Murilo Rangel quem vai lá pra cobrança. Você vai vendo aí a imagem do Prudentão. Murilo Rangel vai trabalhar com a perna canhota para fazer essa batida. Aí o Wesley Brito, Felipe Soares, todos os grandalhões estão lá na boca do gol. Vem a cobrança do Murilo, quem é que sobe para fora do gol? Que perigo, Gustavo Santana! Quase, quase o primeiro gol do Sport Clube São Bernardo e foi pela bola aérea, Jean. É, chega e chega bem pelo alto, né? O cachorrão, equipe do Grêmio Prudente, teve alguns problemas, né? Principalmente contra a equipe do Red Bull no último jogo com essa bola aérea. E é certeza que o cachorrão sabe disso e vai tentar, com certeza, aí explorar isso, né? Tem seus zagueiros bastante altos, principalmente o Wesley Brito, né? Então, é uma opção, com certeza, aí pro cachorrão tentar ir pra cima aí da equipe do Grêmio Prudente, a jogada aérea. Helder tentava o passe, foi desarmado ali pelo Douglas. Arremesso lateral favorecendo o Grêmio. Pra você que tá em Presidente Prudente, toda a região, né? As cidades vizinhas, pessoal aí do ABC Paulista, São Bernardo e região. Que legal tê-los aqui com a gente no canal Futebol Paulista. Daqui a pouquinho o Jean vai dar uma passadinha no nosso chat pra ver o que a galera tá repercutindo sobre esse início de jogo. Ô Pedro Reis, voltou a chover, é isso mesmo? Isso aí, chuva um pouco mais forte nesse momento. Estou vendo aqui o torcedor se abrigando debaixo aqui do espaço coberto, né? Então tem chuva em Presidente Prudente, um choque forte de cabeça nesse momento. Um jogador de cada lado caído, departamentos médicos entrando no gramado para fazer o atendimento. Você vai vendo aí na imagem. Volta a chover em Presidente Prudente. Um ingrediente a mais nesse jogo, né? 0-0, apenas o começo de jogo. Vamos chegando na marca dos 11 minutinhos jogados, primeira etapa. Nesse momento, o torcedor de Presidente Prudente tenta se abrigar da chuva. Tarde de sábado, você vai acompanhando. Semifinal, daqui a pouco o Jean vai confirmar o resultado final lá do jogo entre Desportivo Brasil e Votuporanguense, que é a outra semifinal. Lembrando que desses confrontos o vencedor, ou melhor, os vencedores sobem para o nível 2, a Série A2 do nosso futebol paulista. Você reviu o lance aí, a cabeçada do Gustavo Santana, hein? Como passou perto. O Helder tentou acompanhar por ali, não deu, né? E o jogo reiniciado, voltamos ao vivo. Douglas escapou da marcação, linha de fundo, cruzamento, quem é que chega? Foi o Lugo. Corte feito ali pelo defensor Félix. E o Wallace não teve domínio, né?
São Bernardo começa a se assanhar, começa a crescer na partida. Pedro Mota leva a linha de fundo, cruzamento, bola perigosa. Jean Pablo chega ali no primeiro pau para fazer a interceptação. Cachorrão começa a latir mais alto, né? Começa a rondar mais a área do Grêmio e o Pedro vai jogar na confusão. Murilo Rangel, Gustavo Santana, Guilherme Pires. Corte feito pelo Murilo. Aí o Maranhão domina, cercado, marcado ali pelo Wesley Brito, que acabou cometendo a falta no camisa 99 do Grêmio. Falta marcada pelo Fabiano Monteiro dos Santos. Na bola ali o Rafinha Potiguar. Prefere trabalhar com Jean Pablo. Esse é o Helder. Vai na bola longa, tentativa era com o Rodrigo Andrade. Sem brincadeira nenhuma, colocou para fora ali o Felipe Soares, né? Olhou no retrovisor e o Rodrigo Andrade chegando. Lateral já cobrado. Esse é o Wallace. Junto dele na marcação do Giovani. É o Helder quem se apresenta para a cobrança. Helder. Murilo Rangel chegou fazendo corte. Outro jogador experiente, Murilo Rangel. Tá aqui o Rafinha Potiguar com a bola. Vai recomeçar o jogo com o Grêmio. Jean Pablo. Zagueirão se complicou, mas segunda arbitragem com falta. E o Murilo Rangel vai tomar um cartão amarelo de graça, viu, Jean Caetano? É, cartão amarelo bem aplicado, né? O Jean Pablo sofre o tranco, realmente a falta acontece. O Murilo não concorda com a marcação da arbitragem e simplesmente chuta a bola para longe, né? Aí ele obriga o Fabiano a dar o cartão amarelo. Cartão amarelo bem aplicado. O primeiro do jogo é pro camisa 10 do Cachorrão, Teles. Você vê aí na imagem, né? Quando Teles se aproxima, como chove forte. Fala aí, Pedro. O árbitro olhou pro Murilo Rangel e falou assim: eu não tolero isso. Fabiano dos Santos, que é disciplinar, né? Um árbitro jovem, firme nesse sentido. Giovani, pôs no peito. Belo passe do Giovani para o Douglas. Vamos ver quem chega primeiro. Foi o Jean Pablo. Zagueirão do Grêmio Prudente venceu na corrida. Perna direita, colocando essa bola pela linha de lado. Meu repórter Pedro Reis, você trouxe a capa de chuva, Pedro? Infelizmente, não. Então, boa sorte para você nessa chuva fortíssima que cai aqui no Prudentão. Mais uma vez o São Bernardo vinha pro ataque. Douglas acabou errando o passe. Bola favorecendo o Grêmio Prudente no seu campo defensivo. Tá aí o técnico Renato Peixe. Último acesso do São Bernardo. Renato Peixe estava lá. Técnico histórico do time do Cachorrão. De Paula. Deixa a bola com o Wallace. O Wallace erra o passe. Deu nos pés do adversário. Derek para o Murilo Rangel. Enfiada de bola para o Gustavo Santana. Dominou dentro da área. Levou para a perna direita. Atenção para a finalização. O chute explode no Jean Pablo. Essa bola volta com o Guilherme Pires. Tenta clarear a jogada. Lá na direita. João Vitor. Vem levantamento. Quem é que sobe? Luiz defendeu. Na cabeceada do Douglas. O goleiro Luiz tem que trabalhar. E agora uma falta dura ali do lateral, Pedro Mota para cima do Wallace e mais um cartão amarelo. Ô Jean Caetano, mas o fato é que o São Bernardo chega de novo. Melhora no jogo o São Bernardo, né? Começa a tomar conta da partida, já obriga aí o goleirão Luiz fazer uma grande defesa. Essa bola molhada, né? Diante da chuva aqui no Prudentão. Sobe o volume agora a torcida do Grêmio Prudente e só para complementar, cartão amarelo aí pro camisa número 612, o Pedro Mota. Matando aí o contra-ataque, fazendo falta dura no Potiguar. Segundo cartão amarelo do jogo, também é pro Cachorrão, Teles. Félix, no campo defensivo, trabalhando a bola com o Rafinha Potiguar. Devolve com o Félix. Bem espetado lá na frente, recebe o Leukovic. Por enquanto, o Grêmio Prudente tendo dificuldades, né, em trabalhar mais essa bola no campo ofensivo. Esse é o Rodrigo Andrade, camisa 10 domina. Consegue, leva vantagem ali para cima do Giovani. Rodrigo Andrade buscava o Helder. Giovani, zagueiro, deu uma fatiada ali. A bola foi na contramão. E aí o jogo está parado, né? A arbitragem pegando a jogada perigosa do atacante do Grêmio Prudente para cima ali do defensor Felipe Soares, do time do Sport Clube São Bernardo. Falta no campo defensivo.
Vamos chegando a 16 minutos. Meu repórter Pedro Reis, como é que estão os treinadores aí? Luiz Carlos Martins, o Renato Peixe, estão agitados, conversando bastante. Como estão os treinadores, Pedro? O Renato, ele é mais agitado do que o Luiz Carlos Martins mesmo. Só que nessa última bola, o LCM ficou um pouco bravo com o time do Grêmio Prudente. LCM, o Luiz Carlos Martins, treinador do Grêmio Prudente. Você vê aí no detalhe da imagem o Pedro Mota para fazer a execução do arremesso lateral. Pelo jeito vai jogar lá na cozinha do Grêmio. Campo escorregadio, bola é molhada, sempre perigosa. Essa bola fica viva, Helder faz o corte. Essa bola sobra com o Giovani, vai recomeçar o recuo perigoso. Aí o Wesley Brito não teve outra alternativa a não ser meter o pé nela, se livrar da bola de tudo quanto é jeito. Apenas o tiro de meta favorecendo o Grêmio Prudente. Ô Jean, quer dar uma passadinha aí pelo chat pra ver o que o torcedor de Grêmio Prudente, torcedor do São Bernardo, estão comentando? Bora lá rapidinho, Patrícia Freitas, né, na torcida aqui pelo Grêmio Prudente. O Rafael Campos pedindo pra mandar um abraço pro Davi Campos, que fez 5 anos no dia 11. Parabéns aí pro Davizinho. José tá por aqui, Carlos Depolito, o Bernardo Bastos, Francisco Vieira, o Henrique Matos, galera na torcida aqui pelo Cachorrão, muito presente no nosso chat. Abraço também aqui pro Toninha Catiano, também pro Bruno Ferraz, o Carlinhos, o Wellington Barbosa, direto de São Bernardo, acompanhando a transmissão. Galera no ABC totalmente ligada aqui com a gente, Teles. Galera do ABC em peso na nossa transmissão, ligada aqui no canal Futebol Paulista no YouTube. Grêmio Prudente sai com a bola dominada, Jean Pablo, Rafinha Potiguar devolve para o Jean Pablo. Helder, aí o passe errado do Jean Pablo. Oi Jean, o Grêmio começa a ter um problema de muitos jogos nesse Paulistão A3, que é essa lentidão na saída de bola, né? Pois é, uma transição... Olha a enfiada de bola, pode complementar. É uma transição um pouco devagar, né? Isso que incomoda muito a equipe, a torcida, perdão, do Grêmio Prudente. Quando o Grêmio Prudente joga aqui no Prudentão, né? A equipe... demora um pouco para conseguir fazer essa bola trocar de lado. Quando tem a posse de bola, não consegue sair em velocidade. Isso vai irritando o torcedor e vai atrapalhando, né, a equipe, principalmente num gramado que vai ficando mais pesado hoje por conta da chuva, né, uma bola lisa, molhada, um pouco mais difícil de dominar. Esse tipo de jogada precisa ser realmente um pouquinho mais rápido. Tem falta a favor da equipe do Sport Clube São Bernardo no seu campo ofensivo. Falta para cima ali do Murilo Rangel. O próprio Murilo, capitão. Murilo, experientíssimo jogador de muitos times no currículo, muita experiência. Já chegou para essa segunda fase. Camisa 10, braçadeira de capitão. Você vai vendo aí no detalhe da imagem. Agora é o Giovani quem está ali ajeitando essa bola para fazer a cobrança. Será que vai direta ou vem pintar levantamento? Vamos ver. Giovani. O chute não caprichou, né? Pegou mal na bola, explodiu na barreira ali no De Paula. Bola alçada. Desvio do Félix nas mãos do goleiro Luiz, que tenta sair jogando rápido. Essa bola esticada para o Rodrigo Andrade. Eu acho que o Rodrigo tentou ajeitar para o Maranhão e o Maranhão passou, né? Não se entenderam agora, jogadores do Grêmio. Vem o São Bernardo. Murilo Rangel protege. Na disputa ali no meio campo, leva melhor. Esse é o Giovani, trabalhando com o Pedro Mota. Pedro Mota pro Douglas. O Helder chega na marcação, forte e firme ali pra cima do camisa 11. Começando a disputa pelo acesso à vaga na grande final. Mas, né, um grande objetivo, tanto do Sport Clube São Bernardo quanto do Grêmio Prudente, é subir, é o acesso. João Vitor lá pelo lado direito, ergueu a cabeça, fez o cruzamento, a bola passa por toda a área. Vai sobrar para o Pedro Mota, perna canhota, a bola explodiu ali no Wallace, saiu pela linha de fundo. Novo escanteio favorecendo o São Bernardo. Aí é aquilo, né? A bola parada é sempre um Deus nos acuda nessa defesa do Grêmio. É isso, o Grêmio Prudente, como a gente já destacou, sofre bastante, né? Já tô vendo o Wesley Brito ali dentro da área, zagueirão alto da equipe do Cachorrão. O Murilo vem para bater essa bola, bate muito bem. E como a gente falou, o Grêmio Prudente sofre com essa bola aérea. O goleiro Luiz sempre aparece bem, fazendo defesas importantes. Já fez uma nesse jogo, né? Foi obrigado a trabalhar. E vem mais uma vez o Cachorrão com essa bola no alto. O Murilo bate muito bem, tem a perna canhota calibrada. A gente vê o Wesley Brito
Felipe Soares, o Gustavo Santana, que também é alto, todo mundo ali na boca do gol, Murilo Rangel, levantamento, bola rasante, quem é que sobe? Foi o Félix. Essa bola vai sobrar com o Pedro Mota, chute travado, bloqueado. Agora a equipe do Grêmio Prudente pode ter a chance do contra-ataque com o Wallace. Abre, Rodrigo Andrade, camisa 10, domina, ergue a cabeça, tá cercado, prefere o passe com o Wallace. Murilo Rangel acabou escorregando, esse é o Rodrigo Andrade. Bola para o Maranhão, amaciou no peito o Maranhão na entrada da área, o chute! Campeonato não perdoa, na primeira chance, na primeira oportunidade, perna direita, no canto, não deu pro goleiro Henrique Lima, o Grêmio Prudente sai na frente, Maranhão é o nome dele, reveja, aos 22 minutos, o Grêmio Prudente sai na frente, Pedro Reis, detalhe do gol, Maranhão. Na sua principal característica, escorar, girar e bater. O décimo gol do artilheiro do campeonato e artilheiro do Grêmio Prudente na temporada. 1 a 0, Grêmio Prudente, impressionante, Jean Caetano. Na primeira chance que o Grêmio Prudente teve, o Maranhão foi fatal. Décimo gol dele no campeonato. Perfeito, Teles. No momento que o cachorrão era melhor, a equipe do Grêmio Prudente sai no contra-ataque, puxado aqui pelo Rafinha Potiguar. Né, o Rodrigo encosta, faz belíssima jogada aqui pelo lado direito, acha o Maranhão lá no meio da área e ele, centroavante nato que é, guarda. Tem cartão amarelo, hein? Cartão amarelo ali, me parece, é o Felipe Soares, é isso mesmo, Pedro? Isso aí, camisa 3, Felipe Soares. Mais um amarelado ali no time do São Bernardo, me parece o Wallace ali no chão, Rodrigo Andrade, né? Rodrigo Andrade quem cai. E a torcida faz a festa. O Prudentão pulsa, vibra. E o cachorrão tem que começar a se preocupar, porque já tem dois jogadores muito importantes do seu sistema defensivo amarelados. Amarelo agora para o zagueirão Felipe. O Pedro Mota também já está amarelado. E o Grêmio Prudente mostra que é muito forte aqui por esse lado direito. Então tem que ficar esperto o cachorrão. Você revê aí o gol do Maranhão, né, Teles? Gol do centroavante, domina, protege com o corpo, gira e bate de perna direita no cantinho, sem chances para o gigantesco goleiro Henrique da equipe do Cachorrão. Grêmio Prudente vai ter a bola parada. Veja ali o Leokovic posicionado como opção na perna canhota. O Rodrigo Andrade, opção na perna direita. Em levantamento, foi jogada ensaiada. Bola com o Wallace na linha de fundo. Aí, faltou ensaio, né? Desperdiça a chance de ataque ali do Grêmio Prudente. A execução não foi feita da melhor maneira. Daqui a pouco o Jean, pode ser agora, viu, Jean? Dá uma passadinha aí no chat pra ver o que a galera tá repercutindo sobre esse primeiro gol do jogo, o gol do Grêmio Prudente. É, o torcedor do Caracará já se empolgou, Teles. O Ciro Farias tá dizendo aqui, Maranhão é seleção, hein? Tá também aqui o Luiz Alberto Beto, o Elton Macedo também na torcida do Carcará, torcedor do Cachorrão, obviamente fica bravo, né? O São Bernardo era melhor na partida, mas quem achou o gol foi o Grêmio Prudente. Tem arremesso lateral aqui do lado esquerdo, o Pedro Mota para fazer essa cobrança. Tentativa com o Douglas, pediu falta, juizão mandou o jogo seguir. Aí o Felipe Soares de perna canhota deu aquela engrossada, né? Zagueirão Raiz. Sobrou pra ele, sem brincadeira nenhuma, coloca pra fora. Tá aí o detalhe, Murilo Rangel, né? Experiente, atleta da equipe do Esporte Clube São Bernardo. Por enquanto o Grêmio vence, 1-0 é o placar. Maranhão, 10 gols na competição. Que fase do Maranhão, hein? Faz gol de tudo quanto é jeito, de cabeça, perna esquerda, perna direita. Inclusive tem sido um jogador importante na preparação das jogadas. No último jogo deu uma linda assistência, né? Pro gol do De Paula. Um jogador peça-chave nesse ataque da equipe do Grêmio Prudente. Agora uma falta dura, hein? Falta dura pra cima ali do Derek. O árbitro dá cartão amarelo. Vamos rever o lance, né?
rapaz. Murilo recebe cartão amarelo, viu, Jean? É, jogada realmente muito forte, né? O Derek, ele abaixa um pouquinho a cabeça, mas não justifica. A jogada é muito forte. O cartão amarelo é bem aplicado e agora fica até eles a preocupação com o jogador do Cachorrão. É, a gente espera que o Derek se levante, fique tudo bem com o bom camisa 5 do Cachorrão. Derek, que o ano passado esteve defendendo as cores do time de Santana de Parnaíba, o SCA. Hoje, esse ano, defendendo as cores do Esporte Clube São Bernardo. Amarelado, camisa 20, Murilo. Ô Pedro Reis, meu repórter, como é que tá o clima aí, viu? Os jogadores aí pertinho do gramado. Aqui de longe, aqui de cima, mais ou menos uns 2 quilômetros de distância, me parece o clima quente. E aí de pertinho? Clima quente. Essa falta do Murilo em cima do Derek, deu para ouvir o barulho aqui do lado de fora do campo. O banco do São Bernardo, todos os jogadores levantaram para reclamar com a arbitragem. Perfeito. Vamos ver essa batida de falta. O levantamento era pro Derek, hein? Derek é forte, né? Tá bem preparado, já tava ali no lance, mas foi marcado o impedimento do camisa 5 do time do Esporte Clube São Bernardo. Belíssima cidade de São Bernardo, hein? Olha, vou te contar, nós já fizemos muitos jogos universitários, sabe aonde, Jean? Saudades de São Bernardo, viu, Thaís? Lá no Baetão. Você aí de São Bernardo do Campos, a gente já esteve muitas vezes aí no Baetão fazendo esporte universitário, né? Realmente uma região maravilhosa. Murilo Rangel de peito. Tentativa com o Guilherme Pires. Léo Kovic chega. Rafinha Potiguara de primeira. O passe foi nos pés do adversário. Murilo Rangel se estica todo ali. O marcador do Grêmio. Era o Rafinha quem estava ali na jogada. João Vitor vai cobrar o arremesso lateral. Movimentação. Tapa de primeira do Guilherme. Guilherme Pires. João Vitor lá pela direita. Um bom lateral. Tenta o cruzamento. Essa bola fica viva. Na disputa ali do Douglas com o Jean Pablo. A bola sobra nas mãos do goleiro Luiz, que quebra. Liga lá pro Maranhão. Maranhão usa o corpo, a bola bate no Felipe Soares e sai pela linha de lado. Pós com o Grêmio, isso aí é o Wallace. Vira o jogo lá do lado esquerdo com o Léo Kovic. A bola vai rasante, Léo Kovic põe na perna esquerda, põe no gramado. Esse aí é o Rafinha Potiguar. Gira, devolve para o Léo Kovic, o passe ficou curto. Guilherme Pires chegou no corte, colocando pela linha lateral. Posse de bola para o Grêmio. Semifinal, é o Paulistão a Trace Cred 2024. Você vai acompanhando ao vivo, direto aqui de Presidente Prudente, Estádio Municipal Paulo Constantino Prudentão. Semana que vem, a parada decisiva será no ABC. Será em domínios do São Bernardo, que vai lá pela direita com o Guilherme Pires. Ele preteriu o cruzamento, aí foi melhor ali o Félix chegando na marcação, colocando essa bola para a lateral. Você vai acompanhando ao vivo pelo canal Futebol Paulista, deixe o seu like, curta, compartilhe, mande para a galera, WhatsApp, enfim, esparrama, que tem jogo decisivo, jogo que vale acesso. Os primeiros 90 minutos hoje e depois a grande decisão pelo acesso na semana que vem. Tá valendo tudo isso. Olha o São Bernardo chegando. Murilo Rangel tentou o cruzamento. A bola percorreu toda a área e saiu. Mas dá pra ver, viu, Jean, que o Murilo Rangel, ele é um jogador especial. Quando a bola cai no pé dele, ele sempre sabe o que fazer. Com certeza, né? É o cérebro desse time do Esporte Clube São Bernardo, né? Realmente é o maestro. É quem faz o time jogar, é quem decide se o jogo vai pra direita, vai pra esquerda, se você atrasa, né, se força um pouquinho mais. Realmente é um jogador muito diferenciado, Teles. E eu notei aqui o torcedor do Grêmio Prudente começou a perder a paciência com esses passes fraquinhos, se é que dá pra dizer. Tá faltando um pouquinho de força aí, porque a equipe do Cachorrão já roubou duas bolas importantes, advindas aí desses erros de passe. Grêmio lá pelo lado esquerdo, De Paula tenta a jogada individual, vai na linha de fundo, fez o corte na marcação. Bola na área, Rodrigo Andrade, camisa 10, domina, tá de costas, balança o corpo, lá na linha de fundo com o Léo Kovic, com ele chegou o Wesley, essa bola sobra com o De Paula, rolou pro Wallace, dominou dentro da área, o chute pra fora do gol! Com liberdade, o Wallace pegou mal na bola, ela subiu e sumiu! Reveja o lance, o Wesley livre, hein, Jean?
preparou bem a jogada, mas a execução não foi a melhor, bola para fora, mas porém, outra oportunidade para a equipe do Grêmio Prudente. É, e o que o Maranhão foi cirúrgico, agora o Wallace não foi bem, né? Belíssima jogada lá pelo lado esquerdo, o Wallace domina essa bola, faz o corte muito bem, bate de pé na canhota com muita força, acaba isolando aí e perde mais uma chance clara a equipe do Grêmio Prudente, que volta a melhorar no jogo. Maranhão leva a melhor ali na jogada, faz o break, enfiada de bola bonita pro De Paula, quem é que chega? O goleiro saiu do gol, foi bem demais ali o Wesley Brito, mas saiu jogando errado, e o passe mal feito ali do jogador do Grêmio Prudente. Foi realmente uma observação muito interessante do Jean, né? O Grêmio Prudente errando muitos passes. Talvez seja o piso molhado, os jogadores ainda não conseguiram se adaptar ao gramado. E agora uma falta dura do Rodrigo Andrade. Vamos ver se o árbitro vai aplicar ali o cartão amarelo. Confesso, Jean, que essa jogada aí, ó, era para um cartãozinho ali pro Rodrigo, hein? Ah, eu também acho, viu? É fato que o Rodrigo, ele dá uma recolhidinha na perna antes. Eu acho que isso conta, né? Foi uma falta com um pouquinho mais de intensidade, mas que talvez não tenha atingido tanto em cheio. Então ele optou por não dar. Levantamento, tentativa com o Guilherme Pires, a bola passa por ele. Mas enfim, né? A gente até falava agora há pouco. Me parece que os jogadores do Grêmio Prudente ainda não se adaptaram ao gramado molhado, né? Ainda não conseguiram entender essa força, a intensidade no passe. Por isso, muitos passes curtos e outras vezes passes longos, né? Ainda não conseguiram se adaptar. É isso, e é uma característica do Grêmio Prudente, essa triangulação bem feita, principalmente no setor ofensivo, né? Caindo aqui pelo lado direito, foi assim no último jogo contra a equipe do Red Bull, né? Principalmente lá com o De Paula, que entrou muito bem, quando o Rodrigo também se aproximava. Então, eu acho que com certeza a chuva pode estar atrapalhando um pouquinho, a bola pesa um pouquinho mais, o gramado está molhado e por conta disso o Grêmio Prudente pode estar vindo aí a errar esse tipo de passe, né? O problema é errar onde não pode, né, Teles? A equipe do São Bernardo tem jogadores de bastante qualidade, então tem que ficar ligado o Carcará. Posse de bola para o Cachorrão, João Vitor. Recomeça o jogo com Wesley Brito. Wesley Brito trabalhando ali com seu companheiro de zaga, Felipe Soares. Aberta na esquerda a bola com Pedro Mota. Tá aí o camisa 6. Camisa 6 domina, não tem com quem jogar, tem que recomeçar o jogo com o Felipe Soares. Agora é a vez do Grêmio Prudente se retrair, né? O São Bernardo tentar achar essa brecha. Muitas bolas longas, né? Tem sido essa característica do São Bernardo no jogo. Principalmente usando a velocidade do Guilherme Pires, do Douglas. Aí a saída errada de bola do Grêmio. O São Bernardo avança. Giovani tabela com o Gustavo Santana. Bola devolvida com o Giovani. Cruzamento de bicicleta para fora do gol. Tentativa do Gustavo Santana. Pegou mal na bola, porém, de um erro ali na saída de bola do Grêmio Prudente. Mais um passe errado. Surgiu essa boa oportunidade para o São Bernardo, Jean. Mais um passe errado, né? Que a gente tinha acabado de falar. E dessa vez o Giovani não viu, mas o Guilherme Pires estava lá do outro lado totalmente sozinho, né? Ele optou por cruzar essa bola na área, facilitou aí, né? Para o Grêmio Prudente se defender, mas mais um erro de passe, né? A gente já está falando há algum tempo, o Grêmio Prudente ainda não conseguiu achar a dosagem certa aí e vai colecionando o erro, né? Numa dessa, pode dar tudo mal. E por outro lado, né? O São Bernardo tenta muito essas bolas longas. Ainda, Jean, sinto falta do Douglas, né? O camisa 11 ainda um pouco sumido no jogo. Ele que é o artilheiro. Olha o Murilo Rangel recuperando, tentativa de enfiada de bola para o Douglas. Bola ali nas mãos do goleiro Luiz. Alô, torcedor paulista. Teles. Você que gosta, você que vibra com o Grêmio Prudente, você que é torcedor da equipe do São Bernardo. Venha com a gente, estamos ao vivo, direto aqui de Presidente Prudente para levar as emoções desse jogo válido pela fase semifinal, vale o acesso, jogo de ida, jogo de volta será na semana que vem, lá no ABC Paulista. A gente vai acompanhando tudo ao vivo, a emoção do futebol. Gustavo Santana, com ele o Jean Pablo, chega firme e forte ali o grandalhão Jean Pablo, que tem 1,95m, ele que é de Descalvado, Rio Grande do Sul. Tem falta no seu campo defensivo, o time do São Bernardo ali com o Pedro Mota. Felipe Soares abre o jogo lá na direita com o João Vitor. Camisa 2 recebe, ultrapassa a linha que divide o campo. Murilo Rangel vai receber para coordenar o jogo. Aí ele recomeça com Wesley Brito.
Me parece que a chuva deu uma diminuída. Mais chuva. Diminuiu aí, ô... na verdade tá voltando agora, né, Pedro? Exatamente. Ela tinha dado uma parada, parou ali por cerca de 2 minutos, mas tá voltando e voltando com força novamente. Gustavo Santana, sai da área para participar do jogo. Camisa 9. Giovani. Murilo Rangel. Camisa 10, ergue a cabeça. Vai fazer o levantamento, prefere abrir na esquerda para o Pedro Mota, que não domina. Aí o Wallace chega na marcação, no contato físico. O juiz diz que está tudo valendo e apenas o arremesso lateral favorecendo o time da casa. Está aí o Wallace no detalhe da imagem, o Pedro Mota. Chegando o Helder para fazer a cobrança desse arremesso lateral. Já estamos nessa reta final de primeiro tempo. Grêmio Prudente na frente, vence 1-0, gol do Maranhão. Tá aí o Maranhão na disputa com ele ali, o Giovani. Guilherme Pires tentou a proteção, o Rodrigo Andrade, o bote ali do Derek. Juizão disse que vale tudo. Característica do Fabiano, ele não marca qualquer falta não. Agora uma falta dura do João Vitor ali pra cima do Léo Kovic. Admito que também poderia ter pintado o cartãozinho. Porém, juizão Fabiano agora apenas administrando na conversa. Tá aí a repetição. Falta cometida pelo João Vitor, favorecendo o time do Grêmio Prudente lá do lado esquerdo, intermediária de ataque. Ô Teles, ele ficou barato, viu? É, ele poderia ter tranquilamente ter dado um cartão amarelo agora pro João Vitor, como poderia ter dado também pro Rodrigo, né, na jogada alguns lances atrás. Eu acho essa ainda pior por conta do contra-ataque que vinha sendo puxado pelo Léo Kovic, e ficou barato pro lateral do São Bernardo. Bola alçada na área, já tá marcado um impedimento. Já não vale mais nada ali a tentativa do Félix. Impugnado o ataque, Teles, do Grêmio. Goleirão Henrique Lima. Goleiro Henrique Lima que, segundo aí a assessoria do Esporte Clube São Bernardo, que inclusive tem um trabalho maravilhoso, incrível, um press kit com todas as informações, realmente um trabalho exemplar. Henrique Lima tem mais de 2 metros, né, Jean? Goleiro do Esporte Clube São Bernardo. É, pelas informações passadas pelo próprio clube, no press kit tá 2 metros de altura. Realmente muito alto, né? É um goleiro que não só tem altura, mas é tecnicamente muito bom. Né, tem muita habilidade na bola aérea, tem muita noção de posicionamento, é um bom nome aí da equipe de São Bernardo. Léo Kovic, Maranhão, domina, protege, faz o giro, aí na tentativa de enfiada de bola para o Léo Kovic, melhor ali para o João Vitor. Vou te contar, em que fase do Maranhão, tudo que ele tenta dá certo, né? Esse, né, o momento do Maranhão, essa fase dele do Grêmio Prudente, é o momento mais artilheiro dele na carreira, né? Ele que fez 8 gols na Matonense, mas volta já com 10 gols nesta temporada. É a passagem por um clube mais artilheira do Maranhão até o momento. Camisa 99, que é artilheiro desse Paulistão, a Trace Cred 2024. Rafinha Potiguar ali no meio campo, abrindo o jogo na direita com o Helder, o adversariante do dia. Erra o passe, essa bola com o Douglas. Aí o Helder vem na recuperação, o Douglas queria a falta, o juizão olhou pra ele e disse não, segue o jogo. Félix, Jean Pablo, o Grêmio vai trocando passes sem muita pressa no seu campo defensivo. É um jogo de xadrez, são 180 minutos, os primeiros 90 aqui em Presidente Prudente. Bola esticada pro Helder, aberto pela direita, o levantamento, quem é que chega? É o Maranhão! Sensacional, Henrique Lima salvando o São Bernardo! O Maranhão foi lá no alto de cabeça, o goleiro Henrique foi sensacional! Insiste o Grêmio, o Wallace, Rafinha! Juizão diz que o bote do Derek foi na bola. Agora é a vez do São Bernardo, Murilo Rangel abrindo lá na direita com o Guilherme Pires. Vai avançando, aí cochilou, o cachimbo caiu! Chega o Léo Kovic na recuperação! E aí vai parar o jogo, tem jogador do Grêmio Prudente caído ali no campo de ataque. Mas olha só que chegada do Maranhão, que cabeceada. Impressionante a defesa do goleiro Henrique Lima, a gente revê o lance, Jean. Outra boa chegada do Grêmio Prudente, né? Destacar também o cruzamento do Helder, hein, Teles? Que bola, o arco perfeito. O Maranhão vai lá no terceiro andar, sobe muito, né? Cabeceia certinho pro chão, como manda o manual. O goleirão Henrique foi muito feliz. Apesar de ser um goleiro bastante alto, vai bem também nas bolas no chão, né? E consegue fazer uma baita defesa aí para salvar a equipe do São Bernardo. O jogo é muito bom, é jogo que vale acesso.
Jogo de ida, Presidente Prudente. Sabadão de muito futebol pra você ligado aqui no canal Futebol Paulista. E o torcedor aí do chat, Jean? É, a galera tá animada aqui. Torcedor do Carcará nesse momento se manifesta um pouquinho mais, né? O Guilherme Noma tá por aqui. O Aparecido tá irritado aqui com os erros de passe do Grêmio. Vem o São Bernardo. Vem o São Bernardo e Gustavo Santana. Bolão pro Douglas, opa, é pênalti! Tá marcado penalidade máxima para o Sport Clube São Bernardo. Pênalti do Helder para cima do Douglas. Derrubado, camisa 11 dentro da área, marca da Cal, penalidade máxima. Pode ser a oportunidade do São Bernardo empatar, olha só. O Helder dá o bote, Jean. E aí não tem nem o que reclamar, né? Penalidade máxima favorecendo o São Bernardo. Ah, não, tanto que nem o próprio Helder reclamou, né, Teles? O passe é bom pro DG, ele entra na área. O Helder tenta acertar a bola, é óbvio, o jogador nunca quer acertar o adversário, mas ele passa longe da bola, acerta só o jogador do São Bernardo, tanto que nem ele reclama muito. Não tem o que fazer, é na marca da Cal, pênalti para o São Bernardo. Penalidade máxima para o Sport Clube São Bernardo, que vai ter a chance do empate. O Helder deu um bote ali, totalmente sem noção, hein? Vamos ver quem vai para a batida. Vamos ver quem vem para a cobrança, me parece o Derek. Murilo Rangel. Murilo Rangel, muito obrigado ao Pedro que está lá pertinho do lance. É o capitão, camisa 10, quem vai para a batida. Torcida tenta mandar aquela energia negativa para o jogador, mas tem muita experiência. Carimbado, enquanto a chuva cai aqui em Presidente Prudente, o Murilo Rangel vai ter a oportunidade de empatar o jogo numa cobrança de pênalti. 43 minutos, momento de expectativa para o torcedor do Cachorrão. Para você aí no ABC ligado com a gente no canal Futebol Paulista. Murilo Rangel na perna canhota, é ele contra o goleiro Luiz. Bastante demora para autorização. Fabiano ainda conversando ali com os jogadores para que eles evitem, né, fazer aquela invasão na hora da batida. Segue ali resenhando. Agora sim, me parece que o Fabiano dos Santos vai autorizar a batida do Murilo. Autorizado, Murilo Rangel. É ele, a bola e o Luiz. Murilo Rangel correu, partiu, bateu. Gol! Do Sport Clube São Bernardo! Empata o jogo em Presidente Prudente aos 44 minutos desse primeiro tempo. Igual no Prudentão, Murilo Rangel, cobrança de pênalti com muita categoria. Você rever o lance, perna canhota, tudo igual. Murilo Rangel agora, Grêmio Prudente 1, Sport Clube São Bernardo também 1, Pedro Rei. Com categoria no meio do gol, deslocando o Luiz. É 10 e faixa, né, Teles? Perfeito. Pedro Reis falando, levando o detalhe desse gol. 1-1, jogo empatado agora no Prudentão, viu, Jean Caetano? Ah, pois é, né? O Murilo experientíssimo, né? Bateu bola forte no meio do gol, pênalti de segurança, né? O goleirão Luiz caiu lá pro canto esquerdo, não achou nada. Tudo igual, empata o jogo o Cachorrão. Né? O pênalti, acho que dá pra dizer, Teles, infantil do Helder, né? Acerta realmente aí só o jogador do São Bernardo que empata o jogo. E a adrenalina volta. E eu vou te contar, a chuva também voltou e agora de forma intensa. O Grêmio vai trabalhando, tentativa ali na entrada da área. De Paula sobe ali, o zagueiro corta, Wesley Brito. Guilherme Pires tenta puxar o contra-ataque, o camisa 7 aqui no campo defensivo. Lançamento para o Gustavo Santana, Jean Pablo chega. Aí o Rafinha Potiguar de cabeça ajeita para o Félix. Esse aí é o Wallace, ou melhor, Léo Kovic, perdão. O Wallace está ali no meio campo. Falando em Wallace, jogador importante do Grêmio, mas que pouco apareceu nessa primeira etapa, né, Jean? Pois é, eu até esperava um pouquinho mais do Wallace, Teles. Ele que cai um pouquinho mais aqui pela direita, né? Os dois marcadores do São Bernardo já estão amarelados. Tanto o zagueiro quanto o lateral já estão com cartão amarelo. O Grêmio Prudente não tenta nenhuma jogada mais individual, né? No drible, para tentar forçar uma falta ou algo nesse sentido. Enquanto isso, tanto o lateral quanto o zagueiro do São Bernardo continuam aqui tranquilos, né? Sem precisar forçar muito.
De Paula. Trabalha com o Leokovic. 1-1 é o jogo, tudo empatado, tudo igual. Segue o Leokovic. Tentou um passe de calcanhar, mas nos pés do Guilherme Pires, que devolve o presente. Murilo. Vai avançando o Grêmio. Esse aí é o Wallace. Faz o corte, perna direita. Vai abrir o jogo, bolão pro Welder. Aí vai deixar quicar, bola vai ganhar velocidade e não chega, né? Tava na cara, deixou quicar, ganhou velocidade. Essa bola corre muito com o gramado molhado, escorregadio. Posse de bola favorecendo o time do Esporte Clube São Bernardo. Vamos até 48, viu? Subiu a placa ali, 3 minutos de acréscimos. Foi logo depois do gol. Quarto árbitro subiu ali a placa. Vamos até 48, portanto, último minuto de jogo nesse primeiro tempo. Goleirão Henrique Lima ali sem muita pressa. Vai repor essa bola em jogo. São os instantes finais dessa primeira etapa. Tá ventando tanto que a bola tá até parando, viu? Torcedor reparar agora nesse lance, a bola deu aquela flutuada. E uma falta para cima do Rafinha Potiguar. Nesse momento, muita chuva, muito vento, uma verdadeira tempestade aqui em Presidente Prudente. Jean Pablo. Para Félix. E o juiz termina o primeiro tempo. Fabiano Monteiro dos Santos ergue o braço, aponta o centro do gramado, final de primeira etapa. Tudo igual, Grêmio Prudente 1. Também 1 para a equipe do Esporte Clube São Bernardo. Ô Pedro, pelo jeito nenhum jogador vai falar nesse final de primeiro tempo, né? Eu tentei chamar o Maranhão, mas ele deu uma olhada, foi embora. Chuva. Perfeito. Bom, é o seguinte, intervalinho, a gente volta daqui a pouco com os melhores momentos, os gols e a análise do Jean Caetano de, por enquanto, Grêmio Prudente 1, Esporte Clube São Bernardo 1. É o Paulistão a 3 Sicred 2024. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro. Para que dá certo, Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuja. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Gol! 49! Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. We'll be right back.
patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Se crede é seu... dele, dificulta um pouquinho, ele consegue fazer a defesa, mas o futebol tem disso, né, Teles? No momento em que o São Bernardo estava melhor, o Grêmio Prudente abriu o placar. O Maranhão, em uma jogada muito legal do Rodrigo, né? Você vai ver agora. O Rodrigo gira para um lado, gira para o outro. Acha o Potiguara aqui embaixo. Potiguara não, o Wallace, perdão. E o Rodrigo joga essa bola lá no Maranhão. Domina essa bola, se livra de dois marcadores e consegue bater no cantinho do goleirão Henrique. Golaço do Maranhão. Gol de centroavante, brocador. Maranhão que é o artilheiro do campeonato, né? Chegou aos 10 gols na competição. Artilheiro isolado, com certeza aí o destaque da equipe do Grêmio Prudente. E com certeza fez um baita gol. A partir daí a equipe do Grêmio Prudente, como faz, né, de praxe, deu um pouquinho de recuar, né, diminuiu o ritmo, a equipe do São Bernardo cresceu um pouquinho mais, até o Grêmio Prudente conseguir tomar conta do jogo. E quando o Grêmio tinha o jogo um pouquinho mais controlado, o Helder faz um pênalti, na minha opinião, infantil. E aí o Murilo consegue empatar para a equipe do São Bernardo, né? Você vê aí o cartão amarelo para o Murilo do Grêmio Prudente, né? Jogada bastante forte ali com o Murilo da equipe do São Bernardo, resultando aí no cartão amarelo, né, Teles? Para resumir esse primeiro tempo, quando o Grêmio Prudente estava melhor, o São Bernardo fez o gol. Quando o São Bernardo estava melhor, a equipe do Grêmio Prudente fez o gol, né? Então, o segundo tempo pode ter certeza que promete demais, né? Como você já destacou, caiu uma baita de uma chuva aqui no intervalo. Eu vou falar, a gente já vem aqui a Presidente Prudente trabalhar há alguns anos e eu nunca vi uma chuva dessa proporção aqui. Realmente caiu um mundo de água aqui, Teles. Exatamente, a gente ainda segue vendo alguns dos lances desse primeiro tempo. Maranhão ali tentando o Léo Kovic, a disputa agora, o Wesley Brito foi bem demais nesse lance, né? Repara quando ele faz o corte, o Giovani fazendo cruzamento, tentativa de uma bicicleta, uma puxeta ali do Gustavo Santana. Você vai vendo aí os melhores lances desse primeiro tempo de Grêmio Prudente 1, Esporte Clube São Bernardo também 1. Jogo de semifinal, jogo importante, decisão. E esse lance, hein? Cruzamento do Helder. Olha onde o Maranhão sobe e o goleiro Henrique fazendo uma grande defesa, uma bola difícil, né, Jean? É, até uma coisa que a gente não percebeu na hora da defesa, mas essa bola veio um pouquinho em cima do goleirão Henrique, né? Não que tirando o mérito do goleiro, mas essa bola vem um pouquinho em cima dele e facilita realmente a defesa, né? E aí o pênalti, como a gente já destacou, dá pra dizer que é infantil do Helder, né? Ele acerta só a bola. Só tinha a bola, cobertura, não, né? Perdão. Olha lá, o Jean Pablo acerta só o jogador do São Bernardo, tá? Então, repito, o pênalti infantil do Helder, como o Teles destacou, a cobertura já vinha chegando. E aí, jogador Murilo diferenciado Angel, que é o Murilo, acaba fazendo gol aí, empatando tudo pro São Bernardo. 1-1 é o jogo, tá aí a comemoração, a celebração do Murilo Rangel, que chegou, pegou a camisa 10, a braçadeira de capitão, falou, dá pra mim que eu resolvo, tudo igual, 1-1, intervalo de jogo. A gente revê aí a cobrança do Murilo Rangel, né, aquela cobrança de segurança no centro do gol, o goleiro Luiz escolheu ali o canto esquerdo e o Murilo Rangel no centro do gol, fazendo gol, tudo igual, 1-1, Grêmio Prudente e Esporte Clube São Bernardo. A gente vai agradecendo muito o seu carinho, a sua audiência. Voltamos com imagens ao vivo de Presidente Prudente. É o seguinte, você que está com o celular na mão ou está ligado com a gente aí na sua bela televisão smart, parece que está iluminado, né? Está bonito, está claro, tem jogo, parece que está 100%. Porém, nós que estamos aqui no estádio, não tem condições de ter jogo. Os refletores apagaram, os refletores pifaram momentaneamente. Estamos no escuro aqui em Presidente Prudente. E eu vou te contar, não sei você, viu, Jean? Eu vou até ver se o Pedro Reis está on. Está on por aí, Pedro Reis? Estiver me ouvindo, comenta aí sobre esses refletores, aí no gramado, se está muito escuro.
é o seguinte, né, Jean? Pra mim, aqui de cima, eu acho dificilmente o árbitro vai autorizar o começo do segundo tempo sem esses refletores, né? Ah, não, dificilmente, né? É, a gente falou, já informou o pessoal da chuva, mas é que pro pessoal ter uma noção, foi muita chuva, mas muita chuva mesmo e com muito vento também, então realmente caiu um temporal danado aqui no Prudentão. A gente teve até uma oscilação de energia aqui dentro da nossa própria cabine, né? E a partir daí os refletores do Prudentão apagaram, né? A gente torce aí para que tudo seja restabelecido, para que a gente possa ter logo mais aí a continuidade do segundo tempo. Pedro Reis está chamando, e aí, Pedro? Aqui de baixo, a sensação é que é impossível continuar o jogo. Da forma que está, é impossível. O delegado da partida, o Caio, ele saiu daqui no momento em que caiu a energia, foi direto aos vestiários. E nesse momento, agora poucos minutos atrás, o preparador físico do Grêmio Prudente também veio aqui, deu uma conferida e já voltou para o vestiário. Dificilmente terá jogo sem os refletores do Prudentão. Ah, eu acho muito difícil, né? Agora são 18 horas e 7 minutos. A tendência é, com o passar do tempo, obviamente, escurecer ainda mais. Fica realmente impraticável o futebol sem a ajuda dos refletores para iluminar. A gente viu um caminhão chegando ali, deve ser o caminhão da assistência, né? O caminhão que traz aí o profissional para resolver o problema da iluminação aqui em Presidente Prudente. Lembrando que já estamos com 18 horas e 7 minutinhos. Era para o jogo, nesse momento, estar sendo reiniciado na sua segunda etapa. Contudo, devido à queda de energia aqui em Presidente Prudente, refletores apagados, a gente fica na expectativa para ver o que está rolando. Pedro Reis está lá no gramado, atento, toda a movimentação ali com o delegado da partida, arbitragem. Fato é que, como o Pedro trouxe a informação, por enquanto, na atual situação, não tem condições de bola rolando. Impossível, né? Pessoal que tá nos assistindo, né, Jean, fala, pô, mas tá claro, tá bonita a imagem. A gente tá vendo aqui o retorno. Contudo, tem o ganho das câmeras, né? A câmera tem aquela iluminação própria que trata a imagem. Nosso diretor também dá aquele tratamento bonito. Mas ao vivo, presencialmente aqui no Prudentão, admito, viu, Jean? A gente que já passou dos 30 começa a ter que firmar a vista pra ver os detalhes, viu, cara? Ah, com certeza. Né? E destacar também, até eles, aparentemente, é óbvio que a gente só vai ter noção quando o jogo voltar, mas pelo volume de água que caiu, né, o gramado aparentemente está segurando bem, né? A gente não vê nenhuma poça, né, nenhum lugar com água acumulada, então aparentemente a drenagem do Prudentão funcionando muito bem, como eu ressaltei. A gente só vai ter a certeza quando o jogo recomeçar, mas olhando meio por cima aqui, meio de longe, aparentemente gramado em condições perfeitas. Na tela aí o gol do Maranhão. Você vai acompanhando os momentos melhores da primeira etapa. Lembrando que lá em Porto Feliz, no outro jogo semifinal desse Paulistão A3 Sicredi 2024, tivemos Desportivo Brasil 0, Votuporanguense também 0. 0-0 o jogo de ida, nesse duelo entre Desportivo Brasil e Votuporanguense. Decisão da vaga, sei lá na Arena Plínio Marim, em Votuporanga, no próximo final de semana. A equipe do Grêmio Prudente, que para chegar nessa semifinal eliminou o time do Red Bull Bragantino 2, perdeu de 1-0 no jogo da ida e depois, aqui mesmo em Presidente Prudente, venceu por 4-2. Já o São Bernardo fez o contrário, né? Venceu fora de casa, gol no último minuto diante do Sertãozinho, lá em Sertãozinho, venceu por 1-0 e acabou empatando sem gol, 0-0 no jogo da volta, que foi disputado lá em Santo André, no Bruno José Daniel. 0-0, garantindo a sua vaga para essa disputa, do acesso à disputa Teles. Para a vaga. Chamou, Pedro? Conversei com um membro da comissão técnica do Grêmio Prudente e ele me disse agora que o que foi conversado lá dentro é 15 minutos, pelo menos, para que se reacenda os refletores. E aí tem aquele período até aquecer, para que a iluminação fique de uma forma aceitável. Então aqui, eu chuto no mínimo mais meia hora. Informação importante do Pedro, né? Estimativa aí de 30 minutos para o jogo ser reiniciado. Tô olhando aqui também para os refletores, viu, Pedro? Contudo, cara, todas apagadas ainda, viu? A gente deu uma passeada pelo
pela cidade, né? O nosso repórter cinematográfico, o Ayrton Rodrigues. Você viu como que tá o tempo, né? Realmente um tempo sisudo, fechado. O anoitecer em Presidente Prudente com uma chuva que eu vou te contar, viu? Vamos fazer o seguinte, intervalinho, a gente volta daqui a uns minutos para te atualizar, torcedor, sobre esse reinício de jogo, jogo paralisado por conta da queda de energia dos refletores em Presidente Prudente. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, Jananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar.
Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuge. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Perfeito, vamos voltando com imagens diretas de Presidente Prudente. Refletores voltaram a funcionar e olha, vou te contar, tempo recorde, viu? Assim que ligaram, já esquentaram rapidamente. Realmente bom pra gente que estava aqui na expectativa, pra você também, torcedor, que estava na esperança, na expectativa da bola voltar a rolar. Vai começar o segundo tempo para Grêmio Prudente, Esporte Clube São Bernardo, tudo igual por enquanto, um pra cada lado. Maranhão fez para a equipe do Grêmio Prudente. Murilo Rangel, de pênalti, empatou pro Cachorrão. Quem vai dar o pontapé inicial nessa segunda etapa é o Rodrigo Andrade, camisa 10 da equipe do Grêmio Prudente. Você é torcedor que está com a gente, vamos juntos. É o canal Futebol Paulista no seu YouTube. Rola a bola, está valendo. Segundo tempo, já vale para o Paulistão a Trace Cred 2024. E assim que a bola rola, a chuva volta com tudo, hein? A chuva aqui deu um tempo e a gente já percebe o gramado ali mais encharcado. Não podia ser diferente. Ô Jean, teve mudanças, né? Confirma para nós aí. Mudanças na equipe do Grêmio Prudente. Aguarda aí porque vai chegando com o Zé Vitor, o chute por sobre o gol. Bora lá, o Grêmio Prudente mudou dois jogadores, tá? Foi embora com a camisa número 21, o Wallace, entrou com a número 11, o Luquinha. Saiu 21, Wallace, entrou 11, Luquinha. E saiu também o camisa número 20, Murilo Cavalcante, ele que já estava amarelado. Deu lugar ao 28, Zé Vitor. Saiu 20, Murilo. Entra 28, Zé Vitor. Mudança dupla no Carcará. São Bernardo é o mesmo para esta segunda etapa. Grêmio Prudente avança. Rodrigo Andrade colocando na frente essa bola com o Luquinha. O camisa 11 dominou. Fez o cruzamento. Essa bola vai sobrar. Quem é que chega? Disputa. Wesley Brito foi gigante no pé de ferro. Levando a melhor. Grêmio Prudente vem com o Leukovic. Tentativa ali do De Paula, a marcação do João Vitor. Daqui a pouco a gente vai chamar o nosso repórter Pedro Reis para falar sobre esse momento do jogo. A chuva volta assim que o árbitro apita no reinício do segundo tempo. Pode ser agora, Pedro Reis, está na escuta por aí. Daqui a pouco o Pedro vem, bola lá com o Maranhão, corte feito, essa bola sobra. É o Zé Vitor que está ali na disputa. Chega o Murilo Rangel, coloca essa bola pela linha de lado. O arremesso lateral favorecendo o Grêmio, Leukovic na cobrança. Participação do De Paula. De Paula volta. Bela enfiada de bola, hein? Pro Luquinha, o cruzamento. A bola explode na marcação. Foi bem demais ali o defensor do São Bernardo que sai jogando errado. Grêmio insiste. Leukovic faz a finta, mais para trás, pro Rafinha Potiguar. Vai daí o chute, a finalização sobre o gol. De perna direita, sem perigo nenhum. Tentativa do Potiguar. Com apenas 2 minutos e meio de bola rolando neste segundo tempo. Você, torcedor do Futebol Paulista, que está ligado com a gente, já é uma boa noite, né? E a chuva aumenta. Tivemos pelo menos uns 25 minutos de intervalo. E a chuva volta a cair forte. Está sendo uma convidada indigesta nessa tarde e noite em Presidente Prudente. Murilo Rangel, tentativa com Gustavo Santana, o corte do Jean Pablo. Tentativa de enfiada de bola lá pela direita com o Rodrigo Andrade. A marcação firme e forte ali do Pedro Mota, colocando essa bola pela linha de lado. Completando agora 3 minutinhos de bola rolando nesta segunda etapa. Murilo Rangel, que beleza de bola enfiada, quem é que chega? Foi o Félix, chegando primeiro ali que o Douglas. Félix por elevação, essa bola com o Luquinha. Bola enfiada lá na progressão do Maranhão. Maranhão, linha de fundo, levou o Grêmio, vai chegando o Maranhão, cruzamento. De Paulo, chute! Comecinho do
Pedro, de bola! Recebeu na pequena área e finalizou de perna esquerda para recolocar o Grêmio Prudente à frente. Reveja o lance. Luquinha, bola enfiada com o Maranhão lá pela direita. Ele passou de passagem. Jogada de fundo, rolou pro De Paula que dominou e cutucou, guardou. O Grêmio Prudente passa à frente novamente. De Paula é o nome dele, tá aí a festa do jogador do Grêmio Prudente, Jean. Que jogada do Maranhão, hein? Que bola do Luquinha lá pra direita do Maranhão, você revê. Ele acha o De Paula aqui embaixo num três dedos, sensacional. E o De Paula, tranquilo, empurra essa bola pra dentro do gol. Ele que já tinha feito dois contra o Red Bull. Marca mais um e coloca o Grêmio Prudente na frente. Jogadaça do Maranhão, repito, lá pela direita. O centroavante saiu da área, colocou em velocidade. Jogou essa bola aqui pro De Paula, tranquilo, sereno, sem dificuldade. Empurrar ela pro fundo do gol e colocar o Carcará mais uma vez na frente, Teles. Carcará novamente à frente, 2-1 é o jogo. Meu amigo Jean Caetano e a galera aí no chat comentando sobre esse gol do Grêmio, gol do De Paula. É, a torcida do Grêmio Prudente sobe o tom, né? A Jéssica Amorim também tá por aqui, o Jair, a Mayara Leopoldina, o Paulo Galvão, o Antônio Carlos. Olha o São Bernardo, chega no chute do Giovanni por sobre o gol. Tentativa de perna direita, você revê aí o lance, né? A proteção do Gustavo. Rodrigo Andrade foi tentar fazer uma graça ali no sistema defensivo e a finalização por sobre a meta, Jean. Outra chegada boa aí da equipe do São Bernardo, né? A equipe do Grêmio Prudente começou muito bem o segundo tempo, Teles. A gente tá com um pouco mais aí de 5 minutos de jogo. O Grêmio já partia pra cima desde os primeiros instantes, né? Ameaçava demais a equipe do São Bernardo, que não suportou a pressão, né? A jogada lá pela direita, o Maranhão conseguiu dar um tapa aqui pro De Paula, que chegou chegando, né? O De Paula que chegou aí nos últimos jogos, né? Salvo engano, é o terceiro jogo dele somente com a camisa do Grêmio Prudente. 3 jogos, 3 gols. Como joga o De Paula? São jogadores que chegaram para essa segunda fase, né? Esse segundo momento desse Paulistão a 3. De Paula para a equipe do Grêmio Prudente, caiu como uma luva. E o Murilo Rangel, né? Pro lado do Sport Clube São Bernardo, que também chegou para reforçar o time na disputa das quartas e também da semifinal. Posse de bola para o Grêmio Prudente no seu campo defensivo com o Léo Kovic. Teles. Pedro Reis de volta. E aí, Pedro? Olha, o detalhe do gol, a jogadaça que o Maranhão fez para conseguir a jogada para o De Paula fazer o gol. O Jean disse, 3 jogos, 3 gols. E nas estatísticas, a melhor média de gols por jogo do campeonato. Aí fica fácil. De Paula, né? Tá aí a informação do Pedro Reis. E a torcida aqui em Presidente Prudente segue cantando, segue fazendo a festa. Vamos curtir um pouco da torcida. Mas o São Bernardo não desiste. O cruzamento no segundo pau vai chegando. O Helder foi bem demais ali no segundo pau para fazer o corte. Essa bola tinha CEP, tinha endereço, GPS, reveja o lance, o Derek. Chegava o Douglas ali no segundo pau para fazer o complemento. Tem escanteio, tem bola parada. O São Bernardo que não desiste. É time forte, é time brigador. É o vovô do ABC, é o mais querido. É o São Bernardo que você vai acompanhando. Murilo Rangel faz o levantamento. Jean Pablo foi lá no alto, subiu para fazer o corte. Rodrigo Andrade, bola no meio para o Luquinha. O Grêmio pode ter a chance do contra-ataque lá do lado direito. Luquinha tem velocidade. Leva melhor ali para cima dele o marcador. E parece ali o Wesley Brito. Bom zagueiro Wesley Brito, né? Fazendo um bom jogo, camisa 4. Olha a enfiada pro Douglas. Mano a mano. Fez o break dentro da área. Perna canhota, o cruzamento. Félix. O detalhe é que a transição defensiva do Grêmio agora foi lenta, hein? Tinham 2 jogadores do São Bernardo dentro da área livres esperando o passe. Pois é, foi lenta, né? E acontece o que geralmente acontece aqui em Presidente Prudente quando o Grêmio faz um gol, né? O rendimento tende a cair, né? O Grêmio dá uma puxada no freio de mão, né? Isso irrita a torcida em alguns momentos, né? E agora o São Bernardo cresce mais uma vez, mais uma bola na área alçada aí em favor da equipe do São Bernardo.
Sempre a batida do Murilo Rangel, o levantamento, a bola passa por toda a área, o Helder faz o corte. A bola bate ali no defensor do Grêmio, me parecia o Leukovic, né? O último toque foi do jogador do São Bernardo, me parecia ali o camisa 11, o Douglas, no lance. Ganha o tiro de meta favorecendo o Grêmio Prudente. Você viu aí o Leukovic no detalhe da imagem. O lado bom desse clima chuvoso em Presidente Prudente é que o clima fica mais ameno, né? Nesse momento, uma temperatura mais fresca, a chuva começa a dar uma diminuída. É isso mesmo, né, Pedro? A chuva está diminuindo. São Bernardo vem. Tentativa do passe ali do Guilherme Pires. Rafinha Potiguar. Na cobertura, chegou para pôr essa bola pela linha de lado. Saiu o João Vitor. Murilo Rangel. Camisa 10 vai se livrando da marcação. João Vitor fez o cruzamento pro Gustavo Santana. Dominou a proteção do Jean Pablo, colocando essa bola para fora. Experiência no auge dos seus 35 anos. O Jean Pablo, sem brincadeira nenhuma, colocando essa bola pela linha de fundo. Tem novo escanteio, Cachorrão. Sempre o Murilo Rangel na batida. Bola aérea, sempre um momento de expectativa. Murilo Rangel vai no levantamento, no primeiro pau, Rafinha Potiguar. Essa bola vai sobrar com o João Vitor. Se livra da marcação, tira o Rodrigo Andrade do lance. João Vitor, bolão na esquerda, a posição é boa. Vai chegando o Sport Clube São Bernardo. Chute do Douglas, explodiu no Helder. Tá virando um duelo do jogo, esse duelo, esse embate entre Helder e Douglas, viu, Jean? É, e o Helder, pro segundo tempo, volta bem, né? É a segunda bola que ele já salva aqui no sistema defensivo do Grêmio Prudente, né? Aparentemente, psicologicamente, não sentiu, né, o pênalti e volta muito bem pro segundo tempo, lateral do Grêmio. Bola alçada na área, Rodrigo Andrade deixa a bola escapar, Guilherme Pires fica com ela, o João Vitor na ultrapassagem, vai levantar na área, quem é que sobe? Foi o Félix. São Bernardo pressiona, vai em busca do gol de empate. A torcida pede pro Grêmio sair, né? O Grêmio tá sendo pressionado. A torcida vai sendo a regente. Bola cumprida, tentativa com o Gustavo Santana nas mãos do goleiro Luiz. 11 minutos e meio, esse é o jogo de ida dessa semifinal. Lembrando que quem, né, conseguir esse acesso nesses dois jogos de ida e volta, semana que vem lá no ABC, disputará a grande decisão do Paulistão A3 Sicredi 2024. Aí a falta para cima do Douglas. Falta lado esquerdo do campo de ataque. Vai ter mais uma bola parada o time do Cachorrão. A gente revê aí o lance, né? Repetição, bote. E parecia ali o Zé Vitor derrubando o camisa 11 do São Bernardo. Tô olhando aqui os torcedores que estavam na parte descoberta aqui do Prudentão. Todos agora escondidos debaixo aqui das cabines de transmissão. Para quem conhece o Prudentão, né? Galera tá recolhida, fugindo da chuva. Somente os bravos estão nas arquibancadas tomando essa chuva que eu vou te contar. Não foi pouca chuva não, viu? Falta favorecendo o Cachorrão. É o Murilo Rangel na batida. Levantamento vai ser de perna canhota. Aí ele conseguiu acertar o único homem da barreira, que era o Rodrigo Andrade. Tem escanteio. Na verdade foi o arremesso lateral que já foi cobrado. Murilo Rangel, levantamento. Félix. Grêmio tenta escapar lá do lado direito. Bola quicou, ganhou velocidade, saiu. Insiste, Pedro Mota. Murilo Rangel. Olha, vai ser expulso o Murilo Rangel, hein? Já tem cartão amarelo. Um desfalque de peso para a equipe do Sport Clube São Bernardo. Vai expulso. Um desfalque pesado para o Cachorrão. Ele deixou o braço ali para cima do jogador do Grêmio Prudente. E parece o Luquinha que está ali no chão. E o Murilo Rangel, que tinha recebido cartão amarelo na primeira etapa, Jean, deixa agora o Sport Clube São Bernardo desfalcado com um homem a menos aqui no Prudentão. A gente vai rever o lance. O árbitro Fabiano mostrou o cartão amarelo, o segundo, e agora o Murilo Rangel está expulso de jogo. Ah, já amarelado, né? Não tem por que fazer isso. O momento que o São Bernardo estava bem no jogo, mas aí não tem o que falar,
né? Um jogador experiente e tal, mas que agora agiu de forma juvenil, se é que dá pra chamar assim, né? Se o Helder foi infantil no lance do pênalti, agora o Murilo com certeza agiu muito mal. O cartão vermelho é bem aplicado e agora o São Bernardo segue com a menos. Torcedor do São Bernardo pensa, né? Não só o time fica com um homem a menos com muito tempo ainda de segundo tempo, mas é um desfalque pesado pro jogo de volta, né? Com certeza, é um jogador diferenciado, né? O Murilo chegou no mata-mata justamente para isso, né? E vinha fazendo realmente a diferença. É um jogador muito técnico, um jogador, né, de muita qualidade. Você vê aí na sua imagem agora o Murilo demorando para sair, né? O torcedor do Grêmio Prudente pega no pé dele e tem que sair. Não tem jeito, fez a besteira, agora arca com as consequências, né? Tá fora de jogo aí o Murilo e um baita desfalque para a próxima semana. Vamos ver como se comporta agora o São Bernardo e também o Grêmio, né? Que tava acuado, tava recuado, tava tomando pressão. Vamos ver como essa expulsão do Murilo Rangel mexe com a partida nesse segundo tempo. Com apenas 15 minutos jogados, segunda etapa. Ô, Teles. Diz aí. Deixa eu mandar um abraço especial aqui pra Julie. O Saulo Maridão tá pedindo aqui pra mandar um feliz aniversário pra ela. Ela que tá fazendo aniversário hoje, também tá aqui na nossa audiência. Então fica aí os parabéns pra Julie, nossos sinceros votos aí de felicidade, saúde e muita paz pra você. Perfeito. Pessoal no chat participando, fiquem à vontade, viu? Deixem suas mensagens, os comentários. É sempre muito legal essa interação que rola entre vocês e a gente da transmissão. Grêmio Prudente com a bola, Félix Jorge. O Grêmio sai de forma lenta, trocando passes vagarosos no seu campo defensivo. Luquinha foi desarmado, recuperação de bola ali do Giovani. Derek, nesse momento a gente vê o campo muito encharcado, né? Ali onde o Derek tentou o passe, muitas poças d'água. Helder recebe lá pela direita, trabalha com o Luquinha. Junto dele a marcação e acaba derrubando. Camisa 11, é falta favorecendo o time do Grêmio Prudente, lado direito do campo de ataque. A gente já vê ali duas alterações que o técnico Renato Peixe fará. E é agora, viu, Jean? É o 7 pelo 15, hein? Tá saindo o 7. Tá indo embora com a camisa número 7, o Guilherme Pires. Tá vindo com a camisa número 15, o Luan Marchiori. Saiu o 7, Guilherme Pires, entra o 15, Luan Marchiori. Também tá por ali o camisa número 18, o Natan Lima. Bora ver quem é que deixa o cramado pra entrada do Natan. Quem vai embora, Teles, é o Giovani, tá? Sai Giovani com a 8. Entra o camisa número 18, o Natan Lima. Mudança dupla no Cachorrão. É o Renato Peixe tentando reorganizar o seu time com essa expulsão do Murilo Rangel, São Bernardo, com um homem a menos. Tem falta lado direito, campo de ataque, a equipe do Grêmio Prudente. É o Rodrigo Andrade que está lá na batida, no instante que a chuva volta a cair forte. Vamos ver o levantamento, quem é que sobe, desvia, essa bola fica viva, vai sobrar, a finalização do Luquinha, explode na marcação, explode na defesa. Tentativa de perna canhota do Luquinha, se atirou à frente ali, me pareceu o Natan Lima, já na sua primeira participação. Grêmio com a bola, Rafinha, Zé Vitor, Jean Pablo, isso aí é o Félix. Félix trabalhando com o Zé Vitor. Murilo já saiu no intervalo. Helder acabou forçando o passe. Essa bola vai sobrar com o Luquinha. Na entrada da área, o chute de novo. Cancelado ali no meio do caminho. A interceptação feita. Bola bateu no Wesley Brito. Bom zagueiro do Cachorrão. Tentativa com o Gustavo Santana. Essa bola vai sobrar com o Rafinha Potiguar. O Grêmio tem um homem a mais. Vamos ver como se comporta. Se vai tentar aumentar sua vantagem. É a oportunidade, né? É a oportunidade de ter um placar mais elástico para o jogo de volta. Obviamente o torcedor do Grêmio Prudente quer que essa superioridade reflita também no marcador, no placar. O Grêmio vence. Postiguar trabalhando com o Jean Pablo. Jean Pablo ali no meio para o Rodrigo Andrade. Camisa 10 domina, olha só quanta poça d'água. Realmente muita água acumulada, principalmente ali naquela região da intermediária do ataque do Grêmio e defesa da equipe do São Bernardo, né? Tem falta o time do Grêmio. Rodrigo Andrade, pelo jeito, vai fazer esse levantamento, hein? Torcedor que tá com a gente, o nosso forte e grande abraço. Muito boa noite, noite de sabadão. Você curtindo esse duelo de semifinal do Paulistão A3 Sicredi 2024.
Vamos ver essa batida do Rodrigo Andrade. Levantamento de perna direita. Quem é que sobe? Foi bem ali o Wesley Brito. Essa bola sobra com o Léo Kovic. O Maranhão jogou de zagueiro agora, né? A equipe do São Bernardo tenta sair jogando rápido. Aí o Rafinha Potiguar, para não correr risco nenhum, chegou colocando essa bola pela linha de lado. Agora é o seguinte, né, Jean? Vamos ver como se comportam. Por outro lado, São Bernardo, um homem a menos, um 2-1 fora de casa. De vez em quando deve dar aquelas estocadas no ataque pro gol de empate, mas pela situação, né? Agora o Grêmio Prudente em casa, será que está satisfeito com esse 2-1? E com a sua superioridade, será que vai tentar em busca do terceiro? Agora é um jogo de xadrez também, né? Não tem que estar satisfeito, né? O Grêmio Prudente tem a chance na mão aí de ampliar a vantagem e tentar fazer um jogo da volta um pouco mais tranquilo, né? Se o Grêmio Prudente com jogador a mais, tem jogadores de muita qualidade, né? Se forçar um pouquinho para tentar fazer mais um gol, pode levar uma vantagem maior lá para o jogo da volta, né? Óbvio que a equipe do São Bernardo, mesmo com jogador a menos, é muito perigosa, né? Tem jogadores de muita qualidade, mas perde o seu principal articulador, né? Tanto aqui hoje quanto para o jogo da volta. Então, o Grêmio Prudente tem uma oportunidade muito boa aí de ampliar a vantagem para tentar fazer um segundo jogo um pouco mais tranquilo. A gente vai vendo a movimentação lá embaixo, né? Me parece que o Vanderson vem pro jogo, hein? Vem, é Vanderson. Isso mesmo, Jean. É o De Paula quem vai deixar o gramado, né? Camisa 67. Substituição sendo feita no time do Grêmio. Cleiton de Oliveira Dutra, o quarto árbitro, subindo a placa. É o De Paula, a gente vê aí na tela. Tá indo embora com a camisa número 67, o aplaudidíssimo De Paula, para a entrada do Vanderson, camisa número 7. Vanderson, que é um jogador de velocidade, né? Um jogador mais arisco, um jogador que gosta do enfrentamento. Passou por lesão no campeonato e voltou aí na última rodada para ajudar o Grêmio Prudente nessa fase de mata-mata. Tem arremesso lateral a equipe do Cachorrão com o João Vitor. João Vitor para o Gustavo Santana. Na disputa ali com o Zé Vitor, juizão disse que foi tudo normal. Bola alçada, vamos ver quem é que chega. É o Vanderson na sua primeira participação. É jogador habilidoso, tem velocidade, trabalha na perna canhota. Vamos ver quem encosta. É o Helder. Rodrigo Andrade. Último toque foi do defensor da equipe do São Bernardo. O arremesso é para o Grêmio. Grêmio que recomeça. Félix, bem ali no meio campo. Léo Kovic. Luquinha, vindo jogar aqui na esquerda. Pertinho dele o João Vitor. Devolve para o Luquinha. 21 minutos e meio, segundo tempo. Grêmio vai vencendo. Gols marcados pelo Maranhão e pelo De Paula. Rodrigo, enfiada de bola para o Vanderson. Caiu! Tá marcada a falta! Não! Manda o jogo seguir o árbitro. Disse que o Vanderson cavou essa falta, ou melhor, tentou, né? Acabou se jogando. Daqui a pouco a gente vai ver a repetição. Fato é que o juizão não foi na do Vanderson. O juiz Fabiano Monteiro dos Santos, árbitro jovem de 26 anos. Bola alçada. Sport Clube São Bernardo insiste, mesmo com homem a menos, tem que ir pra cima, perde o jogo. Zé Vitor sobe com ele, o Derek, tá marcada a falta. Agora a falta no campo defensivo, favorecendo o time do Grêmio Prudente. É jogão de bola, vale vaga. Os primeiros 90 minutos hoje, a gente revê o lance, olha lá. O Rodrigo Andrade enfiou pro Vanderson, se jogou, né? Ah, ele se jogou. Aí o Vanderson aproveitou o gramado molhado e deu aquele mergulho no gramado do Prudentão. É campo, Vanderson, não é piscina. Leme avança com o Léo Kovic. Acha ali na movimentação do Zé Vitor. A proteção na perna direita, faz a finta, desequilibrado. Tá valendo tudo isso, Luquinha veio na recuperação. O João Vitor passa por um, passa por dois. Se estica todo ali o Potiguar. Agora o São Bernardo é quem chega no contra-ataque. O João Vitor se desequilibrou. Tentou ali o domínio desequilibrado. Melhor para o Rodrigo Andrade. Vai mudar. Tem mais mudanças no time do São Bernardo. Vanderson caiu, segue o jogo. Vem Alisson Mota na equipe do São Bernardo. Serão duas mudanças, viu?
Daqui a pouco o Jean vai confirmar pra nós, porque o São Bernardo vai chegando. Enfiada de bola, tentativa com o Douglas, chegou por ali, o poste guarda a cobertura. Mudanças, mais duas sendo processadas pelo Renato Peixe. Tá indo embora com a camisa número 9, o Gustavo Santana. Tá entrando camisa número 20, o Alisson Mota. Vai embora o 9, Gustavo Santana. Entra o 20, Alisson Mota, Teles. Também tá por ali o camisa número 16, o Inácio. E agora a gente espera o quarto árbitro pra ver quem é que deixa o campo pra entrada do Inácio. Alisson Mota já em campo. Perfeito. É isso mesmo, é o Pedro, viu, Jean? É isso, vai embora o Pedro Mota, lateral que já tem cartão amarelo. Entra aí o camisa número 16, o Inácio. Mais duas alterações no time do Sport Clube São Bernardo. O técnico Renato Peixe tentando, né, dar uma cara nova, tentando reorganizar o seu time. Que tá no ataque. Bola jogada lá na área, Jean Pablo na disputa ali já com o Douglas. O Helder chegou sem brincadeira, colocando pra fora. Tá aí o Inácio, lateral que começou como titular absoluto, né? Nome forte aí no elenco do São Bernardo, que tem a segunda bola. João Vitor recebe na intermediária, vai fazer o levantamento. Quem é que sobe? Tentativa do Douglas Luiz lá no alto para fazer a defesa. Torcida pede pressa, agora foi a torcida que deu esse passe, viu? Vanderson buscava ali no meio o Rodrigo Andrade, no meio do caminho a interceptação do Nathan Lima. Passamos dos 25 minutos jogados deste segundo tempo. Grêmio com a bola, Zé Vitor. Tentativa do Maranhão no peito. Corte feito ali pelo zagueirão Felipe Soares. Aí sai jogando errado o Inácio, escorregou. Essa bola fica com o Luquinha, Maranhão devolve pro Luquinha. Passou de passagem, abrindo na esquerda pro Léo Kovic. O camisa 30 cruzou no chão. Felipe Soares, bem posicionado ali o zagueirão para fazer o corte. Léo Kovic pro Luquinha, dentro da área, domina, é perigoso, tenta o giro, eram dois na marcação, ficou difícil para ele essa bola, protegida pelo Wesley Brito pro goleiro Henrique Lima. Aí o goleiro Henrique Lima vai ganhar um tempo, né? Pelo jeito, viu, Jean? Pelo jeito, o Henrique Lima tá satisfeito com essa derrota por 2-1 pela atitude do goleiro, né? É o que passa a equipe do São Bernardo, né? E a essa altura do campeonato, com um jogador a menos, não dá pra dizer que seria um resultado ruim, né? A equipe do Grêmio Prudente precisa realmente mudar de postura. O Grêmio precisa ser mais ofensivo. Tem a chance na mão de tentar ampliar o placar pra levar o jogo com uma vantagem um pouquinho maior, né? A equipe do São Bernardo é quem tenta aqui agora, né, com essas bolas alçadas na área. O Grêmio Prudente precisa realmente ser um pouquinho mais ofensivo para tentar aumentar essa vantagem. Rodrigo Andrade trabalhando com o Rafinha Potiguar, é claro, né? Também não dá pro São Bernardo colocar uma velocidade, quinta marcha no jogo, né? Tem o jogo da volta, nada decidido nos primeiros 90 minutos. Já que não consegue o empate, também não é bom, não é conveniente pro São Bernardo tomar um terceiro. Já pro Grêmio Prudente é o contrário, né? Que é o terceiro gol. Léo Kovic. Lateral ultrapassadinho aqui, divide o campo, trabalha curtinho com o Luquinha. Tabela feita. João Vitor foi esperto, chegou ali na marcação. Luquinha acabou levando a melhor ali pra cima do Alisson Mota. Juizão disse que tá valendo tudo isso. Félix fica com a sobra. Saiu é o Rafinha Potiguar. Ali no meio pediu a bola, o Rodrigo Andrade recebeu, tocou de primeira pro Zé Vitor. Zé Vitor para Potiguar. Na esquerda, Léo Kovic ergue a cabeça, faz o levantamento aí, não tinha ninguém na área. O goleirão saiu do gol, largou! A sorte é que a bola foi nos pés ali, me pareceu, do Nathan Lima, né? Que jogadaça do Derek, colocando o Alisson Mota na velocidade, aberta aqui pela direita, o camisa 20 fez o break, o baixinho, o Alisson Mota. Aí ele caiu, pediu falta, e o árbitro marca apenas o arremesso lateral, favorecendo o time do Grêmio. Ô Jean, os jogadores de Grêmio Prudente do São Bernardo, eles precisam entender, desde o primeiro minuto, Fabiano não marca qualquer contato. Não, é isso, né? A gente conseguiu ver agora que claramente o Alisson tem... Falhou a defesa, Vanderson dominou no mano a mano, rolou pro Maranhão, o corte feito! Foi bem demais!
faz a marcação ali do São Bernardo. Agora é a vez do Sport Clube São Bernardo partir pro ataque. Rafinha Potiguar. Beleza de desarme. Já liga a bola com o Leukovic. Esse é o Luquinha. Volta a bola com o Leukovic. O Grêmio vai chegando. Maranhão dominou. Protege. Tentativa do calcanhar. Era com o Luquinha. Derek. Dominou. Sai jogando. Abre os braços ali. O Inácio vai na bola longa. Na tentativa com o Douglas. A bola passou pelo Helder. Douglas. Mas ela saiu pela lateral. Apesar de o Grêmio ter um homem a menos, o São Bernardo tá tendo bola no mano a mano. Estranho isso, viu, Jean? É, o Grêmio prudente adianta suas linhas, né? Pode ver agora, o Grêmio tá com 1, 2, 3, 5 jogadores ali totalmente adiantados pro campo de ataque e vai sobrar o espaço. Vai sobrar o espaço pros contra-ataques da equipe do São Bernardo, que é o que consegue fazer agora. O Grêmio prudente, aquela mudança de postura que a gente pedia, agora tem. O Grêmio vem pra cima, tentando aí usar esse homem a mais que tem pra tentar ampliar essa vantagem. Recuperação de bola ali no meio do Nathan Lima, trabalhando com o Alisson Mota. Esse é o João Vitor, pro Derek. Camisa 5 recomeça com o Alisson. É jogo emocionante, duas grandes equipes em campo. E você acompanhando tudo ao vivo no canal Futebol Paulista. Você torcedor que está com a gente, aquele abraço, muito obrigado. Uma ótima noite de sábado. São Bernardo troca passes, João Vitor pela direita. Vai recomeçar o jogo com o Wesley. Aí o Wesley recomeça lá com o goleirão Henrique Lima. Bola longa, bola esticada, é uma bola perigosa. Douglas é ligeiro, o goleiro Luiz saiu do gol. Já liga com o Rafinha. Bem aberto lá o Wanderson. Wanderson devolve para o Rafinha. No meio pro Maranhão, dominou a perna direita, limpou a jogada, a cobertura foi bem demais do Derek. Como joga bola esse camisa 5 do São Bernardo, hein? Me parece em todo lugar do campo tem um Derek. O Grêmio insiste, Zé Vitor vai daí, o chute, fraquinho, tranquilo pro goleiro Henrique. Que vai lá ganhar o seu tempinho, né? Tempinho precioso nesse momento, na atual conjuntura da partida pro São Bernardo. Tá aí o Henrique Lima. Aí é do futebol, né? Tá na regra que o goleiro pode ganhar um tempinho, não pode exagerar. Mas, né? Douglas, nesse embate interessante contra o Helder. Aí o Helder leva vantagem nesse momento, coloca essa bola pra fora. Recomeça o São Bernardo com o Felipe Soares. Abre o jogo na direita. João Vitor. Colocou na linha de fundo, passou do Luquinha. Jogadaça do João Vitor, chegando a equipe do São Bernardo defendendo. Afasta o perigo, tira dali o Jean Pablo. Tem jogador do Grêmio caído, me parece o Helder. O aniversariante do dia, completando 36 anos nesta noite de sábado. O lateral direito, o Helder, experientíssimo jogador do Grêmio. Tá aí no detalhe o técnico Luiz Carlos Martins. Vai orientando seus jogadores no sistema defensivo. Segue na direita, campo de ataque, o São Bernardo. Sempre o João Vitor na bola. Tá aí o João. Pra jogar lá no Bafafá. Quem é que sobe? Bola tá viva. Já não vale mais nada. Foi marcada uma falta ali do Derek. Teles, deixa eu aproveitar e mandar um abraço aqui pro Eduardo Batista. Agora que eu vi aqui, tem diversas mensagens do Eduardo pedindo aquele alô, ele que tá lá em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, acompanhando a nossa transmissão. Aquele salve, Eduardo. Tamo junto. Perfeito, pessoal no chat participando, mandando seu recado. É a interação da transmissão no YouTube. Canal Futebol Paulista, São Bernardo avança. Se antecipa, tira o Félix. Essa bola vai sobrar com o Inácio. Vai levando, caiu, pediu falta, o juiz disse que não. Aí o Maranhão protege bem, hein? Com ele a marcação do Felipe.
Ele acha no meio o Rodrigo Andrade, o camisa 10 domina. Segura essa bola. Lá na direita pro Maranhão. O chute, lindo corte do Maranhão. No meio da área, vai pintar o terceiro do Grêmio. O Rodrigo Andrade perdeu. Desperdiça a jogada ali, o Grêmio no seu ataque. Em mais uma boa jogada do Maranhão. Mais uma chegada ali do Grêmio. Você vê aí o goleirão Henrique Lima com a bola para fazer a reposição, recolocá-la em jogo. E segue a chuva, hein? Impressionante como é que chove aqui em Presidente Prudente neste sábado. Bola alçada. Vamos ver essa segunda bola de quem é, do Zé Vitor. De cabeça com o Wanderson. Wanderson devolve, foi bem, agora o Inácio, hein? Nathan Lima. Douglas, aberto lá pela esquerda, é perigoso. Jogadaça do Douglas, derrubada, é falta nele. Falta pra cima do bom camisa 11, o DG. Não à toa, um dos destaques desse time do ABC Paulista no campeonato. Falta cometida pelo Helder. E o São Bernardo vai ter mais uma oportunidade de bola parada. Os jogadores vão todos lá para a entrada da área. O zagueirão Felipe Soares, Wesley Brito está por ali também. Também vejo o Derek. Pessoal todo ali se posicionado bem na entradinha da área. Você vai vendo aí na sua imagem. Vamos ver essa cobrança. Oportunidade para o São Bernardo fazer o levantamento. Bola perigosa. Luiz fazendo a defesa. Bela reposição do Luiz, hein? O Rodrigo Andrade domina, abre o jogo na esquerda pro Luquinha, tá no mano a mano. É do jeito que ele gosta, Luquinha balançou o corpo. Foi bem demais a marcação. Não caiu no gingado Luquinha ali, o João Vitor, me parece. No momento que a gente vai chegar aos 36 minutos jogados, segundo tempo. O jogo tá parado, tem defensor ali do São Bernardo sentindo. Parece o Wesley, né? Quem tá ali sentindo. Dando aquela respirada ao defensor do São Bernardo. Saiu o Félix. Bola curta com o Rafinha. Rafinha devolve pro Félix. Léo Kovic, mais uma vez pro Zé Vitor. Rafinha vai girando o jogo, vai tentando algo de diferente, o Grêmio Prudente. Helder de perna canhota, bolão pro Maranhão, domina a linha de fundo, cruzamento. Ele tentou se esticar ali para fazer essa bola chegar ali no meio da área. Entretanto, o passe, a enfiada de bola foi muito forte. Apenas o tiro de meta pro goleirão Henrique Lima e muda o Grêmio Prudente. Vai mudar, tá indo embora com a camisa número 10, o Rodrigo Andrade. Vem com a número 96, o Marcondelli, saiu 10, Rodrigo Andrade. Vem o 96, Marcondelli, mudança dupla na equipe do Grêmio Prudente. Tô vendo mais um jogador por ali, a gente já confirma. É o Yuri, quem né? É que sai, perfeito. Lateral Yuri também já tá pronto ali pra entrar. E quem deixa o campo é o Helder. Saiu dois Helder, entra o número 27, Yuri. Troca de lateral por lateral, mudança dupla na equipe do Grêmio Prudente. Mais duas mudanças do técnico Luiz Carlos Martins no time do Grêmio Prudente. Vamos passando dos 37 minutos e meio jogados. Segunda etapa, segue 2-1 para o Grêmio. Está aí o Rodrigo Andrade deixando o gramado. Detalhe da imagem. Agora é a vez do Helder deixar o gramado aqui no Prudentão. Sai também aplaudido. É o aniversariante do dia, o camisa 27, Helder. Ou melhor, perdão, número 2. Né? O 27 é o Yuri. Quem está em campo? Também houve um revezamento na titularidade dessa lateral direita, né? Ora era o Yuri, outra é o Helder. Wanderson, de cabeça, põe pra fora. Posse de bola pro Cachorrão. É o Inácio quem tá lá pra batida. Tá vendo ali a movimentação. Prefere o Douglas na entrada da área, cercado, marcado pelo Pitiguar. Faz essa bola chegar no Inácio. Bolão pro Alisson Moto, chute de perna canhota pra fora do gol. Mas chegou agora o Sport Clube São Bernardo. Fazia tempo que não finalizava.
E esse que sai é o Rafinha Potiguar, trabalhando com o Zé Vitor. Félix tenta a bola longa com o Luquinha, a bola passa por ele, passa pelo João Vitor, sobra com Wesley Brito. Dá um chutão lá pro alto. Derek dando uma de ponta esquerda aqui, o Derek. Alisson Mota, muita disputa, muita luta. Essa bola sobra. Nathan Lima, o chute explodiu na marcação. Tenta o Maranhão. O Grêmio consegue clarear essa jogada com o Zé Vitor. Pode ter a chance do contra-ataque pro Luquinha. Esse jogo no mano a mano, o Luquinha gosta bastante. Tentou a finta e fez falta, né? Fez falta aqui no João Vitor. Detalhe é que o João Vitor não tá caindo na do Luquinha. É bom lateral esse número 2, hein? É, a segunda jogada mano a mano, né? Já do Luquinha com o João Vitor. O João Vitor ganhou as duas até agora, né? O Luquinha tentou ir pro fundo na primeira, tentou levar pro meio agora, acabou fazendo a falta. No X1, por enquanto, tá dando João Vitor. Goleirão Henrique Lima tá aí para fazer a reposição. Vamos nos aproximando da marca dos 40 minutos deste segundo tempo. Pro Dentão. A gente tá aqui de olho, né? Vai mudar. Na expectativa de ver o público que nós tivemos nesta tarde super chuvosa em Presidente Prudente. Tentativa da bola resvalada ali do camisa 18, né? O Nathan Lima. E muda o São Bernardo. Tá indo embora com a camisa número 11, o DG. Pra entrada do camisa número 13, Yuri Santana. Saiu 11, DG. Entra o 13, Yuri Santana. Mais uma mudança no time do Cachorrão. Vai mudar a estruturação do time, né? Três zagueiros, vai liberar os laterais, vai tentando opções o técnico Renato Peixe. Grêmio Prudente sai trabalhando bola no seu campo defensivo, Rafinha Potiguar com ela. Vem ali no círculo central, dá o tapa pro Jean Pablo. Jean Pablo pro Yuri. Yuri na sua primeira participação, Marcondelli se aproxima, recebe, gira, domina. Rafinha Potiguar. Esse quem recebe é o Félix. Félix devolve para o Rafinha Potiguar. Yuri bem espetado lá pela direita. Faz o levantamento na perna canhota. Goleiro Henrique Lima saiu do gol. No auge dos seus 2 metros, vai lá para ganhar o seu tempinho. Estamos na marca dos 41 minutos, né? Goleirão Henrique Lima vai ganhando o seu tempo, vai fazendo a sua parte, né? São Bernardo com um homem a menos. Isso aí é o Jean Pablo. Marcondelli. Yuri. Devolve a bola para o Marcondelli. Bem ali no círculo central do meio campo está o Zé Vitor. Isso aí é o Félix. São Bernardo todo fechado, dificulta a vida do Grêmio Prudente. Aí é aquela pergunta, né? 2x1 pro Grêmio Prudente, tá bom. 2x1 pro São Bernardo, tá bom. No instante que o Zé Vitor erra o passe. Aparentemente, nem o Grêmio Prudente quer forçar muito o jogo, viu, Jean? Ah, e seria bastante interessante, né? Você vê aí agora o erro de passe do Zé Vitor, né? E a torcida tá cobrando, tá incentivando, né? Seria um resultado muito bom pra equipe do Grêmio Prudente. É, o Grêmio tem um jogador a mais já há algum tempo, mas não consegue utilizar essa vantagem, né? Erra passes, né? Não consegue se infiltrar ali na defesa da equipe do São Bernardo. E lá pode ter certeza que vai ser um jogo complicado. Então, um golzinho a mais aí para a equipe do Grêmio Prudente com certeza faria toda a diferença. Tá agora, com um jogador a mais, mas tem que saber usar. E agora tem uma falta perigosa o São Bernardo, hein? Uma falta perigosa, bola aérea que tem sido um drama para essa defesa do Grêmio Prudente. Uma boa oportunidade aí para o time do Cachorrão. Vamos ver essa batida de perna direita. Vem levantamento, essa bola foi direta nas mãos do goleiro Luiz. Que aí foi derrubado. Caiu por ali. E já repõe essa bola em jogo. Léo Kovic. Instantes finais de partida aqui em Presidente Prudente, nesse sabadão de chuva, uma chuva para cada um, uma chuva para cada torcedor presente aqui hoje, hein? A gente ainda não teve a confirmação do público pagante, né? Léo Kovic, Zé Vitor, para Rafinha Potiguar. Bola ali no meio para o Vandson,
tentava pro Marcondelli, o corte feito, foi bem demais ali o marcador do São Bernardo. Tava ali no lance o Yuri, né? Foi derrubado, falta marcada, posse de bola no campo defensivo pro São Bernardo. Detalhe curioso é que o São Bernardo não tomava dois gols numa partida nessa A3 desde a 12ª rodada naquele jogo contra o Marília, né? Que vencia por 2-0, acabou sofrendo um empate, torcedor do Cachorrão lembra bem. Desde aquela rodada o São Bernardo não sofria dois gols no mesmo jogo. Aí bateu de frente com o melhor ataque do campeonato, né, Teles? Exatamente. E um dado curioso, essa está sendo a primeira derrota do São Bernardo fora de casa nesse Paulistão. Realmente uma informação importante. Parcialmente, porque a gente tem 44 minutos, tem jogo ainda. E o São Bernardo está no ataque, bola alçada, o corte feito. Vamos ver o Grêmio tentando sair no contra-ataque, bola lá na frente para o Maranhão. Ele tem velocidade, pôs na frente, mas foi gigante. Agora o Wesley Brito, dando o bote certo, fazendo corte. Maranhão nesse tipo de jogada é um perigo, né? Ele tem muita força física, tem explosão. Zé Vitor trabalhando com o Rafinha Potiguar. Camisa 5 do Grêmio domina, abre o jogo lá na direita com o Yuri. Vamos ver quem se aproxima. Tá ali o Wanderson na jogada. O Yuri vai tentar a jogada pessoal. Vai avançando. 5. Vamos até 50, até 95 minutos. Quarto árbitro subindo a placa de 5 minutos de acréscimos. Leukovic devolve pro Félix. Recebe o camisa 14 no meio, sempre ali nessa posição. Rafinha Potiguar levando o Grêmio para o ataque. Vai arriscar Potiguar, o chute, defendeu o goleiro. Essa bola fica viva, Yuri tem que se virar e tirar do jeito que dá. Mas numa defesa fechada, Jean, essa pode ser uma boa alternativa. E eu vou te falar, a gente está com chuva o jogo inteiro. Eu acho que essa é uma das poucas bolas que foram batidas no gol aí. E agora uma falta duríssima cometida, campo de ataque favorecendo o time do Grêmio Prudente. E parece ali o Yuri. O Yuri quem cometeu essa falta, o jogador do Grêmio Prudente está ali caído. Aparentemente um duelo de Yuri, né? O Yuri do time do Grêmio Prudente e o Yuri do time do Esporte Clube São Bernardo. Meu amigo Jean, temos informação do público. Público, 7.129 para uma renda de 100.925 reais. 7.629 pagantes para uma renda de 100.925. Mais de 7 mil pagantes nesta tarde chuvosa de sábado em Presidente Prudente. Uma festa bonita do torcedor. Torcedor que mesmo com esse mau tempo esteve presente aqui no Prudentão. Torcendo, vibrando, cornetando, comemorando, celebrando, faz parte do futebol. Tenho certeza que na próxima semana lá em São Bernardo a festa será também igual, da mesma proporção. Goleiro saiu mal do gol! A sorte dele é que não tinha ninguém pro rebote, hein? Henrique Lima saiu ali perdido, socou essa bola. É que nenhum jogador do Grêmio Prudente estava ali na trajetória da bola. Grêmio Prudente insiste, esse aí é o Félix, a chuva volta a apertar. Zé Vitor abre o jogo na canhota pro Leukovic, o passe foi errado. Passe errado, agora é a vez do São Bernardo contra-atacar. João Vitor pro Derek, olha o cachorrão chegando, o Derek bolão pro João Vitor, devolveu pro Derek, tabela feita, linha de fundo, cruzamento. Luquinha chegou pro corte. Agora o Zé Vitor que entrou no intervalo, entrou mal no jogo, hein, Jean? Outro passe errado dele. É, o Zé Vitor não entrou bem, né? Já é o segundo passe errado numa zona perigosa, né, do campo. A equipe do São Bernardo não conseguiu finalizar, né? Destaque para a excelente recomposição do Grêmio Prudente agora, mas tem que ficar ligado, né? Eu acho que com um jogador a mais, Teles, dentro de campo, esse tipo de erro de passe complica demais a vida de quem quer o acesso. É tudo que o São Bernardo quer, né? Que o Grêmio erre e que dê a oportunidade para atacar. Tem escanteio. O Alisson Mota é quem vai para a batida. E a chuva, meu Deus do céu, hein? Uma chuva de vento tá levando tudo aqui na cabine. Finalzinho de jogo. Alisson Mota levanta, Luiz. Vai sobrar essa bola. Luquinha chegou primeiro. Tá valendo tudo isso. E aí o Maranhão, hein? Na verdade foi o Wanderson. O Wanderson correu pro lado errado. Tem jogador ali caído.
e parece o João Vitor nessa disputa, né? E agora, maior água, hein? Maior água, você que tá aí no YouTube do Futebol Paulista vai acompanhando. Rapaz, como chove nesse sabadão. Ô Teles, diga-me. Deixa eu destacar uma coisa muito legal que eu tô vendo ali. A torcida do Grêmio Prudente. A chuva aumenta muito. Uma verdadeira tempestade em Presidente Prudente. E a torcida do Grêmio Prudente sobe o tom junto com a chuva, né? Simplesmente sensacional o que faz o torcedor do Grêmio Prudente. Aí na imagem, a festa que o torcedor faz, já que tá na chuva, vamos nos molhar, né? Subiu o volume junto com a chuva. A chuva aumentou o volume do torcedor também. É uma festa bonita, né? Uma festa muito legal que vai rolando aqui em Presidente Prudente. Tenho certeza que na próxima semana o torcedor do São Bernardo vai devolver também. Valendo o acesso. O acesso à Elite número 2, né? A segunda divisão, nível 2 do nosso futebol paulista. Série A2, 2025. O sonho do São Bernardo, o sonho do Grêmio Prudente. Muita chuva. Tem jogador ali do São Bernardo caído. É o João Vitor quem está no chão, sendo retirado agora nesse momento pela maca. E eu vou contar, viu? A gente trabalha com transmissão esportiva já há 7 anos praticamente. Eu nunca narrei, e olha que eu já narrei bastante jogos, em um jogo com tanta chuva. Mas muita chuva realmente. Caio Toró! Até a gente aqui da cabine tem que ficar se mexendo, porque nós estamos nos molhando. Tá, gente, me molhando dentro da cabine aqui. Tá caindo água. Rapaz do céu. Tá todo mundo molhado. Agora molhou de vez. Tá o narrador molhado, comentarista molhado, o repórter então molhado, câmeras molhados, todo mundo molhado. E a torcida aproveita pra fazer a festa, né? Relembrar aquele tempo de criança que a gente tomava banho de chuva, né? Jogo reiniciado. Posse de bola com o Marcondelli. O Grêmio Prudente ataca com o Maranhão. É o Wanderson. Abrindo o jogo lá na direita. Um verdadeiro toró para fechar o jogo. Rafinha Potiguar. Recebe essa bola o Zé Vitor. Félix. Devolve para o Zé Vitor. O Grêmio avança. Léo Kovic. Pela esquerda. Esse aí é o Luquinhas Bozó. Ele com a perna direita vai levando, trabalhando dentro da área. Atenção, Maranhão, quem é que chega? Caiu, escorregou, tá valendo tudo isso. Henrique Lima sai do gol pra ficar com ela. Meu amigo Pedro Reis, que chuva, meu amigo. A chuva pegando forte e atrapalhando o espetáculo nesse finalzinho de jogo. E o curioso, Renato Peixe e Luiz Carlos Martins seguem intactos, de pé, molhados, porém firmes na orientação. Perfeito, nosso repórter Pedro Reis que tá tomando essa chuva toda, hein? Tomar um banho quente e um remédio depois, viu, Pedro? O árbitro ergue o braço, final de jogo em Presidente Prudente. Debaixo de um dilúvio. Hoje a gente sai aqui de arca, impressionante. Grêmio Prudente faz 2-1. Tem vantagem pro jogo de volta agora, jogando pelo empate. Dia Caetano, Grêmio Prudente vence nesse primeiro duelo. Vitória merecida da equipe do Grêmio, fez um excelente primeiro tempo, né? Soube aproveitar as oportunidades que teve, poderia ter ampliado a vantagem com um homem a mais, poderia. A chuva atrapalhou um pouco, diga-se de passagem, a gente tem que ressaltar isso, né? A chuva apertou demais agora no finalzinho do jogo, mas o fato é que o Grêmio vence, né? Vai pro jogo da volta com uma vantagem contra uma equipe do São Bernardo que é muito forte, tá? Vale ressaltar que o Grêmio Prudente furou a defesa do São Bernardo 2 vezes, coisa que ainda não tinha acontecido. O jogo de uma defesa muito boa contra simplesmente o melhor ataque do campeonato, né? Então pode ter certeza que no jogo da volta a gente vai ter uma experiência muito legal e que suba aí a melhor equipe. Olha lá, lá embaixo no Prudentão, Pedro Reis. Dá pra falar aí, Pedro, final do jogo. Tá difícil, a torcida cumprimenta os guerreiros da torcida prudentina que ficaram até o fim e aumentaram o volume conforme aumentava a chuva. Foi realmente uma grande festa. Ô Pedro, deixa eu me despedir dele, ele que tem que correr da chuva. Pedro, vai de caravela embora hoje, né? Já peguei meu barquinho, já estacionei aqui do lado do Prudentão e estou pronto pra arrumar a Álvares Machado. Wellington, um abraço. Jean, outro abraço. É sempre uma honra estar aqui no Futebol Paulista.
Perfeito. Gente, deixa eu também me despedir aqui do Jean Caetano. Jean, grande abraço pra você, aproveita e também dá o último rolezinho pelo chat, os torcedores que estão com a gente. Valeu, galera, valeu, Teles, abraço pra você, abraço pra todo mundo que ficou aqui com a gente na nossa transmissão, né? Você torcedor do Carcará, você torcedor do Cachorrão, né? O Leandro Michel, a Franciele Lima, alô, Eduardo Batista, aquele abraço, tamo junto. A Thelma Oliveira, o Guilherme Barbosa, o Cido Farias, galera, em peso, tivemos mais aí de 8 mil pessoas conectadas com a gente por aqui. Game Prudente 2, São Bernardo 1. Perfeito. A gente agradece o seu carinho, a sua audiência. Muito obrigado a você que ficou com a gente. Uma ótima noite de sábado. No primeiro duelo do jogo de ida, deu Grêmio Prudente 2-1. A parada do acesso vai decidida lá no ABC no próximo final de semana. Nos vemos por aí. Grande abraço, um ótimo final de semana. Valeu! É o Paulistão, a Trace Cred 2024.